Samungu maku pele uzonde wangwan Iinkinga ya kuzonde wangwan Samungu maku pele uzonde wangwan Assim bem animado, sim? A vontade de continuar a dançar aqui não falta. Quinta-feira hoje, quarto dia útil da semana. Quarto dia útil da semana e nós já contamos, sim, com muitos telespectadores ligados a nós, muitos telespectadores da TV de Primeira que querem, sim, viver as emoções do Belas Manhãs. Olha, na nossa cozinha hoje tem muita laranja. E a chefe Mariah é quem vai pilotar o fogão por lá. Teremos uma sobremesa e ela já acenou, como quem diz, estou prontíssima para viver mais uma presença minha no Belas. Como já é habitual, ela traz sempre receitas bastante sugestivas. Ah, Mariah, não vês a hora de dizer bom dia, né? Não vês a hora de dizer bom dia. Bom, na nossa página do Facebook, permitam-me já agora agradecer a todos, assim, assim, eu até vou me aproximar. Beijinhos a todos, porque o número de visualizações nesta primeira hora, neste primeiro minuto, neste primeiro bloco, está ótimo. E continuem assim, porque eu vou partilhar demais aquilo que vocês estão a escrever. Vou sim falar das pessoas que estão neste momento a acompanhar o nosso programa. Programa esse que promete, diga-se de passagem, porque hoje vamos dançar, vamos nos exercitar. Em algum momento, obviamente, eu vou trocar o sapato alto por uma sapatilha. O que significa que vocês também são chamados nesta hora a afastar os móveis. Aproveitem que o programa só está a iniciar, porque o professor Dário vem aí e ele vai, sem dúvidas, lançar para nós, partilhar uma série de dicas, dicas muito boas de exercícios físicos que vocês podem fazer em casa. Então vamos associar a alimentação, porque hoje na nossa cozinha tem laranja e laranja, olha, é vitamina C garantida, para além de vários outros nutrientes, com exercício físico, que é tudo o que nós precisamos. Já agora, o programa acaba de iniciar e eu preciso saber quem está a acompanhar-nos, quem está aqui. Temos a Neuza Tsungo, que, olha, já deixou ficar comentário. Bom dia, Ju. Bom dia, Neuza. Temos o Skep, temos a Sofia Daúd, temos a Helena Luiz, temos a Virgínia Gil Temba. Quem mais está aqui? Permitam-me só ver. Temos a Zizi Temba, temos a Lu Venâncio, temos a Catarina Govene, temos o Felso Alfeu Manhice, temos a Dete Fernanda, que diz, hoje te apanhar. Dete, o teu comentário fugiu. O teu comentário fugiu, mas eu tenho a certeza que eu vou encontrar o comentário. Temos a Valéria, temos o Abel, temos a Angélica, temos a Nath. Jesus! São tantos telespectadores que estão ligados a nós e vocês já sabem, olha, quinta-feira hoje é só início do Belas Manhãs. Temos uma caminhada que está só no seu, portanto, primeiro momento, porque vamos juntos rumar até poucos minutos antes da hora 12. Emoções que se vão viver hoje são únicas, são especiais e, como já é habitual, os nossos conteúdos merecem toda a vossa atenção. Porque, na verdade, são pensados, são projetados, são programados a pensar mesmo naquilo que são as necessidades do nosso querido telespectador. Já agora, para você que está na lenga-lenga do trabalho, está aí no seu corre-corre, aproveite para dar o melhor de si, que tenhas um dia maravilhoso de trabalho. Eu sei que em muitos lugares estão a acompanhar o nosso programa, tem sempre uma TV ligada. E para quem não tem uma TV por perto, pode muito bem ver o nosso programa via
redes sociais, estou a falar da página oficial da TV Miramar no Facebook, onde está a ser transmitido o nosso programa, via TV online. Pode também pegar no teu celular, entrar no YouTube, pesquisar pela página oficial da TV Miramar e acompanhar o nosso programa por lá em direto. Mas atenção que o nosso TikTok também está imperdível. Muitas emoções, vídeos únicos, momentos especiais dos apresentadores da TV de primeira lá à vossa disposição. Não se esqueçam também que temos ainda a página do Instagram. Portanto, família, todas as condições estão criadas para que você fique sempre conectado à TV de primeira. Na nossa cozinha, uma receita bastante sugestiva, a chefe Marília é que vai contar-nos como é que ela vai sim trabalhar a nossa receita do dia. Como é que ela vai sim, portanto, levar-nos até um resultado final fantástico. Eu sei que é uma sobremesa. E por que eu estou com a mãozinha limpinha assim? Aliás, antes do programa começar, a gente passa por um processo todo de higienização. Vejam só como essa laranja é bonita. E olha que laranja hoje em dia é tudo. É tudo. A temperatura não está muito boa, então estamos propensos a uma série de gripes e febres. Então, ter sempre uma fruta em casa, que é bastante acessível como uma laranja, que nos garanta a vitamina C, é tudo, gente. E as laranjas hoje farão parte da nossa receita. Não se esqueçam, não se esqueçam, não se esqueçam, que para além daquilo que vai acontecer na nossa cozinha, temos ainda hoje, olha, muito exercício físico. Eu, em algum momento, vou trocar o sapato alto por uma sapatilha, está ali num canto bem guardadinha, para que a gente possa sim viver um momento único com o professor Dário, que vai dançar para nós, vai sim levar-nos a um mundo de vida saudável. Para além dele, moda hoje é o assunto do nosso programa. Gente, já pararam para pensar na quantidade de erros que nós cometemos na hora de nos vestir? Na quantidade de medos que nós temos, na quantidade de vícios que também temos, porque principalmente quando fala-se de mulheres, embora agora assim discuta-se muito se são as mulheres ou são os homens que estão mais consumistas ou não, quando trata-se de beleza, de roupa, de bem-estar. Mas olha, nós cometemos uma série de erros, eu tenho a certeza. Estava a ler um pouquinho e me encontrei em vários deles. E hoje, portanto, o nosso programa Erros da Moda Cometidos no Vestir será o assunto. Iremos contar com um consultor aqui, ele que vai nos direcionar, olha, e vai comentar também sobre uma série de detalhes que nós preparamos para que vocês entendam que, olha, isso acontece nas melhores famílias. Mas bem, vou continuar aqui a deixar ficar os nomes dos telespectadores que estão ligadinhos ao nosso programa. Temos o Betolas, Parir Matim, que diz bom dia. A dupla está onde? A trabalhar, meu querido. Olha, se o Fife e a Neyma não estão no estúdio, a certeza é que eles estão a fazer algum trabalho fora, que é para oferecer a vocês já agora. Vai estrear no nosso programa, vai estrear sim no nosso programa nas próximas edições, sexta-feira, a rubrica O Quadro Topíssima na Zona. Nós sabemos que muitos de vocês querem entender como é que vai funcionar, como é que será, quem poderá fazer parte, quem vai contribuir, e claramente que vocês terão todos os detalhes desta rubrica, esta nova rubrica do programa Belas Manhãs, amanhã, sexta-feira, por isso mesmo está imperdível, Topíssima na Zona. Vamos ver as primeiras emoções daquilo que está sendo preparado pela produção do programa Belas Manhãs, para que você continue bem juntinho e misturado a nós. A nós. Já agora, falando em Topíssima na Zona, nada melhor do que nós vermos aquele vídeo que já está a mexer com a imaginação de muitos dos nossos telespectadores. Vejam só. A atualização toda sobre o estilo chique, o rústico e sobre a beleza. A simplicidade da zona. A Topíssima e o mundo fashion invadem a tua zona e bagunçam o teu estilo à moda do Belas Manhãs. Boa! Pois então, já conferiram um pouquinho daquilo que vai acontecer nas próximas edições do programa Belas Manhãs, porque vemos aí com rubricas novas, momentos únicos, para além de Topíssima na Zona, vem ainda a rubrica A Mulher é um Espelho, a Juliana já começou a fazer algumas gravações, o Fife está com uma rubrica espetacular que é Olho no Olho, que também faz parte do nosso programa, mas hoje também está aqui presente a chefe Marília, a Mariah do Fife,
Bom, Mariah, eu sei que não vês a hora de deixar ficar um bom dia para os nossos telespectadores e contar-nos o que é que está a acontecer aí. Mas sei que hoje, olha, nós temos uma sugestão fantástica. É um doce, é uma sobremesa e eu estou a falar do mousse de laranja. Muita laranja hoje na nossa cozinha, muita vitamina C e uma companhia espetacular. Senhorita, bom dia, seja bem-vinda ao nosso programa. Olha, não vi a mesma hora. Não vi a hora, nem estava assim a coçar. Obrigada pela oportunidade, é mesmo contagiante. Olha, oxalá estejam todos aí em casa a assistir-nos. Bom dia! Se realmente estiver a ter um bom dia, e se não estiver a ter, faz favor de ter um bom dia. Uma bela manhã para todos que estão ligados a nós. Como já tinha dito a Juliana, vamos sim fazer uma sobremesa. Vejam só a minha mesa, não está cheia, está mesmo preenchida de ingredientes muito fáceis de encontrar. A ideia é sempre trazer uma receita muito simples de fazer aí em casa, sem muita complexidade, que é para justamente o telespectador poder fazer aí em casa. Então, papel e caneta na mão, para poder anotar a nossa receita. Vamos só nessa primeira fase mostrar os ingredientes que nós queremos que o telespectador corra lá em casa, né? Vá ao supermercado comprar. O que é que pode faltar aqui? A gelatina e a nata. Então, mas é fácil de encontrar, é fácil de encontrar e não precisa ir a um lugar específico, não. Não são ingredientes difíceis de encontrar, então vamos fazer mousse, né? Vamos fazer mousse de laranja, vamos enriquecer a nossa saúde, é vitamina C. Nós estamos a precisar de fortalecer o nosso sistema imunológico, justamente para nos tornarmos fortes e não susceptíveis a essas doenças que estão por aí a correr. Laranjas, estão a ver, né? Na nossa mesa é muita laranja. Época agora, temos muita laranja, é abundante, então vamos comprar. Vamos usar laranja a quantidade que bate. É abundante e super acessível. Super acessível. É algo que chama bastante atenção, porque olha, eu quero acreditar que algumas pessoas ainda têm receio de adicionar frutas no seu dia a dia. Mas na hora de nós pensarmos nisso, pensemos logo naquelas frutas da época e que são super acessíveis. Estamos a falar da laranja, estamos a falar da banana, estamos a falar agora da tangerina, tem a toranja também. Tem maracujá. Agora temos maracujá. É, e se vocês olharem para o teor nutritivo destas frutas, que são super acessíveis e a gente encontra muito no mercado, vocês vão ficar maravilhados. Por isso, adicionem a laranja. Hoje ela está aqui, mesmo para servir de sobremesa, porque vamos aprender a fazer o mousse. E olha, chefe Marília, continue aí com a explicação. E olha, por favor, ainda na onda de usarmos muitas frutas na nossa cozinha, estamos mesmo a trazer essa sugestão, porque o comum é o mousse de chocolate, né? Estamos todos aí sempre a consumir o mousse de chocolate, então vamos usar essa receita. Prestem atenção no modo de preparar e tudo mais, porque desta receita podem fazer diversificadas mousses de frutas. Podem substituir a laranja pelo maracujá, sabe bem, hein? É uma outra receita. Podem também usar toranjas, né? Todos os outros citrinos. Mas a toranja é um bocadinho amarga. Amarga. Uhum. Ela não altera ou não pode alterar ou não vai alterar o sabor? Na verdade, da sobremesa. Esta receita como tal, ela precisa mesmo de um teor. Quando eu falei que podiam usar outros citrinos, é mesmo porque eles vão quebrar o doce da receita. A toranja, talvez, se fosse para usar, colocasse em menos quantidade que a laranja, porque ela já tem um teor azedo elevado, elevado ao contrário da laranja. Boa. O limão também, se forem a usar, que não seja limão puro. Nós estamos a usar um copo de sumo de laranja, se for a usar limão, vá até a metade do copo com sumo de limão e depois adiciona água, porque limão puro já vai dar aquele boom. Não queremos ativar gastrites aí das pessoas, queremos mais é que façam receitas super, mais super boas. Temos a laranja, não é? O leite condensado, como eu já havia dito, a receita é doce, então esse citrino vai quebrar o doce do açúcar e vai equilibrar o sabor. Gente, fiquem aí para provar conosco, né? Temos maisena, são 2 colheres de sopa de maisena. Boa. Temos a nossa gelatina incolor. É importante dizer que este ingrediente é insubstituível e tem que ser mesmo essa gelatina incolor e sem sabor. Não vamos usar outro tipo de gelatina porque aí nós não vamos ter o resultado desejado. Temos 6 colheres de sopa de açúcar. Nada mais, nada menos que isso. É açúcar branco.
Açúcar, e tem de ser açúcar branco mesmo, tem de ser não podemos alterar. É, pois, tem mesmo de ser açúcar branco, nada e para aquelas pessoas, por exemplo, que têm o hábito de dar um jeito, olha, não tenho açúcar branco, como a chefe Marília está aqui a dizer, mas eu quero porque quero fazer esta receita. quero porque quero fazer esta sobremesa. Receita. O que olha, é que pode acontecer se nós colocarmos um ingrediente que não é o correto ou o ideal? Geralmente, quando a gente dá as receitas aqui, o que é substituível, nós costumamos dizer. E eu acho muito bom acreditar no que os chefes dizem cá. Isso pode substituir, estávamos aqui a falar na laranja, que pode substituir. O açúcar tem de ser mesmo este, nem o castanho, muito menos o refinado. Porque aí vai quebrar o valor percentual do açúcar que a gente quer para a nossa receita. A gelatina também não substituam. Até então, podemos substituir a fruta por qualquer outra. Banana não. Ok? Boa. Temos o sumo de laranja. E aqui nós temos 3 copos de nata. Essa nata está gelada. Não vamos usar a nata em temperatura ambiente porque também não vai dar o ponto da nossa receita. Ju, veja só os ingredientes que eu tenho, são tão simples são de encontrar. São tão simples. E é tudo muito líquido. E para o doce que é, vale a pena. Vale super a pena apostar. Eu tenho a certeza que tem muita gente que lá está lá em casa a assistir e que de certeza sempre foi um problema daqueles fazer mousse. Papel e caneta na mão, todos os detalhes serão dados aqui na... aqui durante o nosso programa e também depois tem a receita no Facebook. É credível, sim, nós é que vamos lá, escrevemos e graças a Deus os telespectadores têm feito as receitas que nós fazemos cá. Tem. Eles interagem no Facebook, têm dado aquela forcinha. Obrigada a todos que me têm seguido já agora, não só no Facebook, como também em todas as minhas redes sociais. Ju! Oi. Da outra vez eu fiz gulabos e tu fizeste. Fiz sim. Quero desafiar-te a fazer esta sobremesa. Se bobear, eu faço ainda hoje. Vai bobear, sério. Sim. A chef Marília trouxe-nos aqui, nas edições passadas, uma forma diferente de fazer gulabos. Interessou-me tanto, mas tanto, que eu disse a ela, olha, quando eu chegar a casa, eu vou dar-me tempo, vou preparar e até vou fazer uma foto, mandar para a Critéas, que realmente fiz. E estava uma delícia. Usamos canela, usamos costarda. Canela, costarda. Então, ao invés de molhar o gulabo assim, de forma tradicional, nós molhamos o gulabo no creme de costarda. Gente, estava uma delícia. Já agora, não penses tu que só vais falar de cozinha. Jura? Sim, de maneira alguma. Não. Sabes que hoje no nosso programa vamos olhar para os erros da moda. Os erros que nós cometemos na hora de vestir. É, pois, é um tema bastante pertinente. Super, eu tenho certeza que toda a juventude não só está lá em casa para ver o que é que nós estamos a fazer de errado. Ótimo. O que é que nós estamos a fazer de errado? Tem muita gente que já deve estar a olhar assim. Deus, o que foi que eu vesti? Mas bom, o que eu quero saber, na verdade, chefe Marília, é se tem algum erro que tu sentes que cometes com muita frequência, tem algum hábito quando trata-se de moda, vestir, comprar roupas, que também tens cometido com muita frequência, que sentes que, olha, é uma coisa isso que eu deveria tá deixar. Eu acredito que todos nós, em algum momento, temos um deslize desses. Olha, a questão moda não é mesmo o meu forte. Eu opto muito pelo confortável. O conveniente às vezes não é confortável. É. O conforto é relativo. O que é confortável para a Juliana pode não ser confortável para mim. Ainda hoje, quando eu saía de casa, a minha irmã disse, a minha irmã mais nova disse, tu não estás a ver que deves aprumar essa blusa? Eu disse, onde é que está escrito que se eu sair sem aprumar, vão me aprumar ai, a força? Ai. Mas a chefe Marília, bom, eu vou aproveitar a pergunta, que deixei ficar aqui para a chefe Marília e fazer a mesma pergunta para os nossos telespectadores, porque olha, hoje nós estamos muito bem acompanhados, eles estão a reagir da melhor forma possível aqui na página oficial da TV Miramar no Facebook. Portanto, a tal Mamuzanhan, a Ivone Bila, a Osvaldo da Silva, a Ofélia Chicavel e vários outros estão a deixar ficar mensagem.
Eu quero saber de vocês quais são os erros que vocês cometem no vosso dia a dia. Ou que sentem, no mínimo, que olha, isto é um deslize, eu até tenho noção, mas enfim, a vida continua. Deixem ficar aqui o comentário. O Simão Vitor também acaba de mandar uma mensagem que diz, olha, estou anotando as explicações, só quero que a minha prática não falhe. Se seguires todas as recomendações da chefe Marília, meu querido, com certeza no finalzinho traz um resultado espetacular e um mousse de laranja impecável para todos. Temos ainda a Celeste, a Jocene, a Sónia Citói, o Abdul Tomás, que estão ligados ao nosso programa. Eu quero agora que vocês comentem sobre os erros que vocês sentem, porque nós sempre sentimos que, olha, hoje eu deslizei, hoje parece que as coisas não estão muito boas. Os erros que vocês sentem que cometem na hora de vestir algum hábito, a quem gosta imenso de comprar roupas, sempre que tem uma promoção em vista, corre, quer comprar tudo. Isso pode ser, por exemplo, um erro que você comete. A questão dos calçados, principalmente para as mulheres. Sabes que a mulher ama um bom calçado. Às vezes o calçado é espetacular. É bonito, mas tão bonito, mas quando tu introduzes o pé, ele é completamente desconfortável. Mas olha, a gente quer ter um sapatinho bonitinho, o pé a chamar a atenção e pronto, já acabamos comprando. Pensem nessas coisas e partilhem aqui na página oficial da TV Miramar no Facebook. Temos a Isaura António que diz, bom dia Juliana, estás linda. Muito obrigada a todos pelos comentários que estão tão, mas tão fofos. Temos o Isso. Temos a Fernanda Chirinza, temos ainda o Jorge Luiz. Bom, continuem a deixar ficar os vossos comentários. Vamos falar dos erros de moda, vamos contar com um consultor hoje no nosso programa. Vamos suar a camisola hoje. Não pensem que será apenas a cozinha, será apenas uma conversa sobre moda. Não. Vamos ter um momento espetacular de dança, onde eu também poderei tirar o meu sapato alto, a pôr uma sapatilha que é bem confortável e tentar acompanhar, portanto, o pessoal da área. Fiquem atentos no nosso programa porque está imperdível. E não esqueçam que nós teremos, assim, novidades para todos vocês nas próximas edições. As próximas edições de Belas Manhãs prometem, prometem e prometem muito mesmo, porque vem aí rubricas novas, uma nova forma de ser e estar perante os nossos telespectadores. São assuntos que, sem dúvidas, vão acrescentar-nos bastante no nosso dia a dia, porque são rubricas que vem com muita novidade, onde em algumas delas, você, querido telespectador, você que está aí a acompanhar o nosso programa, terá a oportunidade de passar por uma transformação. Já imaginou a Neyma bater a porta da sua casa para poder fazer assim uma transformação em si? Já imaginou a Juliana bater a porta da sua casa para contar a sua história? A história de alguém que sem dúvidas serve de inspiração? Pois então, se nunca tinhas imaginado e se nunca tinhas visto antes em televisão moçambicana, fique atento porque isso vai acontecer e será aqui no Belas Manhãs. Atenção, atenção a todos. Atenção, porque olha, olha, o Jorge Luiz também deixou ficar uma mensagem. Estou a acompanhar o programa, está nice, já na cozinha. E a chefe Marília já deixou ficar detalhes bem pertinentes daquilo que vai acontecer na nossa cozinha. Ela já disse, a laranja é o nosso foco, vitamina C para nós, uma excelente sobremesa. E olha, aproveitem, anotem tudo o que ela está a deixar ficar, mas não se esqueçam que aqui nada se perde ou se transforma. Se neste momento não está a ter espaço para poder anotar, você pode posteriormente ver todos os detalhes da nossa receita na página oficial da TV Miramar, no Facebook e no Instagram. E aproveite, só seguindo estas páginas é que você poderá, obviamente, ter acesso a todos os conteúdos da nossa televisão. A Danisa Mochanga vai deixar ficar para nós hoje muita informação. Nada melhor do que um cidadão bem informado. Informação é mesmo sobre o território nacional e internacional. O que está a acontecer de mais relevante em Moçambique e fora de Moçambique, você acompanha aqui na TV de Primeira e nos mais diversificados blocos informativos. Temos o Balanço Geral, temos o Fala Moçambique, temos o MZ no ar e olha, o que não falta informação a todo momento para que você saiba o que é que está a acontecer no território nacional e internacional. E como já é habitual, o nosso espaço de notícia vem acompanhado de uma curiosidade, um momento em que nós temos assim a oportunidade de poder saber uma série de coisas que
são estranhas, são bizarras, algumas colocam-nos a refletir, outras nem por isso. São coisas que, olha, em algum momento nunca imaginámos que acontecem, mas que fazem parte deste bloco noticioso. Continuo aqui super grata a você que neste momento está a acompanhar o Belas Manhãs, que está a deixar ficar a sua mensagem na nossa página oficial, que está a anotar todos os detalhes daquilo que vai acontecer no nosso programa. Já agora, os maiores erros da moda. É assim o que nós vamos tratar hoje. A chefe Maria está ali bem posicionada, bem atenta, porque vai sim, na medida do possível, deixar ficar assim todos os conteúdos à volta da nossa sugestão do dia. Na cozinha temos um mousse de laranja, teremos aulas de dança hoje, vamos nos exercitar um pouquinho, vamos também, portanto, poder viver algumas das emoções daquilo que o nosso programa tem vindo a preparar na semana passada. Lembram que nós tivemos o Pinto Música e o Omar Adelino? Na semana passada, no nosso programa, recebemos também uma convidada especial, que é uma telespectadora, que era uma mulher assim com um peso não muito ideal. As fofas, aquelas mulheres, digamos que avantajadas. E em meio a uma conversa super agradável, os dois turistas moçambicanos ficaram aqui com um desafio, que era o seguinte: vocês vão pegar na nossa modelo, na nossa convidada, vão desenhar um traje, um look belíssimo, completamente fora de padrão para ela, que é o ideal, né? Porque ela já tinha deixado de ficar aqui dicas de, olha, eu normalmente visto-me assim, não opto por isto, não opto por aquilo, porque eu acho que sou uma mulher assim, pequena, baixinha, sou uma mulher baixinha, então saias longas não me caem bem, vestidos longos não me caem bem, e me parece que os estilistas não concordaram muito com isso. O desafio era tornar esta modelo, esta telespectadora, esta convidada especial do nosso programa, uma verdadeira rainha e com um look completamente diferente daquilo que ela habitualmente opta. Me parece que estes dois estilistas já têm as roupas da nossa modelo prontíssimas. Alguns, obviamente, com coisas diferentes, com coisas novas, mas que vão sim fazer bem a nossa modelo e que vão mudar os conceitos dela na hora de se vestir. Porque vestir-se bem, segundo eles, é vestir-se de forma confortável. E às vezes aquilo que você acha que não é bom para ti, é bom sim, desde que você esteja a sentir-se muito bem. Como eu já havia dito, a Dani Sampuxanga vem com muita informação, ela que já se encontra no nosso estúdio, mas não vai interagir convosco neste bloco, vai interagir sim a partir do próximo bloco, porque olha, temos um intervalo à espreita, já nós iremos sim, portanto, olhar para os nossos serviços comerciais, mas voltamos com informação a cargo da Dani Sampuxanga. Este é o Belas Manhãs, estamos a ver apenas os primeiros minutos, portanto, a primeira hora do nosso programa, que tem ainda muita, mas muita coisa boa para oferecer aos nossos telespectadores. Apertem os cintos, a viagem vai começar, mas não à volta das telenovelas da nossa televisão, mas sim porque vamos a um breve intervalo. Mas é no abrir e fechar de olhos que nós estaremos de volta e com muitas mais coisas para todos vocês. Até já! Porque reinventar é a nossa marca. No balanço geral, a informação não para. Temos equipas em todo o território nacional trazendo informação em primeira mão. Prestação de serviço e interação com o telespectador. Olá, boa tarde, Jorge. Agilidade de jornalismo é aqui na Miramar. O balanço geral é de segunda a sexta-feira, das 12 às 15 horas, aqui na TV Miramar. Teu matabis todos os dias. Firmina percebe algo estranho entre Aurélia e Fernando. Eu disse que estava calado.
chateado porque não estava com vontade de conversar, mas que se ela mandasse, ele o faria para cumprir as ordens dela. A verdade pode vir à tona. Não há nada nesse acordo que seja do meu interesse particular. A farsa do nosso casamento foi uma encomenda da compradora. Hoje, às 22 horas, essas mulheres... Estou eu de volta, olha, para mais um bloco do programa Belas Manhãs. Como eu já havia prometido, neste bloco toda a responsabilidade é da Danissa Mochanga, que tem muita informação para todos nós. Mas olha, Danissa, seja bem-vinda ao nosso programa, bom dia. E antes mesmo de nós olharmos para a informação que tens disponível para os nossos telespectadores, que é uma coisa que tu fazes por excelência, eu gostava de saber, olha, como é que estás? Sabemos que desde cedo estás aí a cumprir com a sua rotina diária aqui na TV Miramar, a trazer muita informação, e isso inclui uma série de trocas de roupa. Vocês sabem que a gente sempre comenta que a Danissa é das que mais roupa troca no dia a dia. Portanto, de roupas da Danissa na nossa sala de caracterização, que é onde a gente troca de roupa, faz o make-up, a Danissa chega a ter por aí 4 a 3 outfits por dia. Se vocês notam, com muita frequência ela não vem ao Belas com a roupa que trazia, portanto, no MZ no ar. Danissa Mochanga, és daquelas mulheres que a gente olha e diz, olha, o guarda-fato todo anda com ela. Olha só, Juliana, na verdade eu sempre acabo dizendo que é a exigência dos nossos telespectadores, porque nós de facto acompanhamos as mensagens que eles vão nos acompanhando no Facebook, nas nossas redes sociais, e de certa forma acabam ficando um pouco confusos. Recordo-me até de um comentário alguns anos atrás de uma telespectadora que de facto elogiava esta forma de ser da Danissa Mochanga pelo facto de ter que trocar de roupas quando vai para diferentes programas. É que cada programa também tem a sua característica. E é importante que nós também possamos estar de acordo com a característica de cada programa. Os telespectadores já devem ter se apercebido, a Danissa Mochanga no MZ no Ar é uma, a Danissa Mochanga no Belas Manhãs é outra, quando nós falamos em termos de indumentária, e quando estou no terreno também assumo uma outra postura. Por exemplo, quando estou em estúdio, vou aqui já revelar um dos meus segredos. Danissa, vão ser revelados hoje. Exato. Normalmente, quando estou em estúdio, estou sempre de sapato alto, gosto muito de vestidos. De vez em quando ponho calças quando estou em estúdio, mas quando já vou em cena na rua, porque nós somos jornalistas e temos que estar prevenidos, não sabemos o que é que vai acontecer, se de repente teremos alguma correria por fazer, ou então se de repente vamos estar sentados num gabinete, então por isso mesmo é que opto sempre por pôr calças quando estou no terreno a fazer as reportagens. E no terreno também temos dois cenários. No carro anda sempre comigo dois sapatos, um sapato alto e outro que é o sapato um pouco mais raso, ou até mesmo sapatilhas, dependendo da função do terreno onde nós iremos fazer aqui as notas de reportagem. Eu acho que isto é um aprendizado ao longo dos anos, porque se nós estamos, por exemplo, numa correria, não vamos conseguir correr de sapatos altos. É por isso mesmo, é muito complicado. Sapatos altos normalmente é para uma conferência de imprensa, uma sala de reuniões. Sempre o ideal, quando vamos para o terreno, entramos em contacto nos mercados, entramos em contacto nos terminais de transporte público, ou então visitamos algumas famílias, aí o sapato é sempre raso. Por isso mesmo é que a Danissa Mochanga, quando faz as reportagens, está sempre de calças. Ainda ontem, detalhe, Juliana, a Ismênia questionava-me, ela dizia o seguinte: olha, Danissa, mas eu dificilmente vejo-te apresentar o MZ no ar na sua primeira edição de calças. Eu disse, de facto,
já apresentei o MZ Noir pouquíssimas vezes de calças. É que eu prefiro usar as calças quando vou para o terreno, quando vou entrar de facto em ação. A outra coisa que chama bastante atenção na Danisa Mochanga é a ousadia dela em brincar com cores. A Danisa não tem receio, não tem medo e de certa forma trouxeste, digamos, que uma quebra naquilo que são os padrões de um pivô, porque a Danisa durante muito tempo foi pivô do Fala Moçambique. E lá brincavas com uma série de cores. E normalmente a gente vê pivôs, jornalistas, de casacos formais, tons neutros, exato, muito preto, muito nude, que é, bom, o habitual, né? Exato. E a Danisa quebrou o protocolo. Sentava-se lá com um amarelo, um azul, com estampas. E isso já fez de ti uma pessoa que está, portanto, sobre olhares das outras por conta da ousadia. Como é que foi para ti sair de algo tão formal, tão padronizado, apostar em algo novo, algo com muitas cores e pegar sem ficar mal para uma jornalista? Olha só, Juliana, é assim, o nosso jornalismo é sempre voltado para o caríssimo cidadão. Se nós até formos a reparar, a linguagem que nós usamos no nosso jornalismo é uma linguagem em que até a avó que está em casa consegue perceber. Daí então que eu associei esta minha forma de vestir, esta minha maneira de ser, onde até um jovem de 20, 21, até mesmo um adolescente de 17 anos, ao assistir o Fala Moçambique, possa se sentir aqui identificado. Isto é, é uma variedade, por exemplo, se estou a apresentar o Fala Moçambique, há dias em que estou um pouco informal, opto por uma camisa de mangas compridas ou opto ainda por um vestido. O que quer dizer que este jovem que está em casa, este adolescente e até mesmo esta mulher já madura vai conseguir se identificar. Há dias em que também estou de casaco, vou variando aqui sempre o padrão. E a nossa tonalidade de pele, eu sempre me baseio nisto, a nossa tonalidade de pele favorece para nós podermos brincar com as cores. É por isso mesmo que eu gosto muito de brincar aqui com as cores, de modo que todas as mulheres em todas as faixas etárias possam se sentir identificadas com a Danisa Mochanga. Boa, não são todos os dias que temos a oportunidade de conversar assim, de um jeito bem informal com a Danisa Mochanga, porque vocês sabem que o trabalho dela aqui é formal, obviamente formal, a Moda Belas Manhãs, que é um programa de entretenimento, mas esta provocação, esta conversa é por conta mesmo do nosso tema de painel, erros da moda cometidos na hora de vestir. Vocês também podem deixar ficar a vossa experiência, a vossa opinião, na página oficial da TV Miramar no Facebook, está super disponível e eu terei muito gosto hoje em ler uma série de comentários. Já agora temos aqui muitos, temos o modelo, temos o Sérgio, temos o Alessandro, temos o Aguinaldo e várias outras pessoas que vão deixar ficar os seus comentários na nossa página. Mas Danisa, nós não vamos te empatar mais, já roubamos ou trouxemos aqui alguns segredos da Danisa Mochanga, contrata-se da forma como ela se veste, as cores e como ela consegue, portanto, estar vestida de acordo com o ambiente onde se encontra. É uma grande vantagem da Danisa, é uma grande versatilidade e nós, os colegas, admiramos imenso isso. Mas Danisa, sabes que a sua missão é mesmo nos informar, né? Exatamente, Juliana. A missão é mesmo informar ao querido telespectador. Olha, em relação à curiosidade do dia, Juliana, já imaginaste uma viagem em tempos de pandemia sem teres que sair do teu lugar? Viagem em tempos de pandemia sem ter saído do lugar, sem ter que sair do lugar. Bom, é um bocadinho complicado. Mas... Viajas para qualquer parte do mundo, como quiseres. Ah, é? Olha, esta é uma inovação e eu vou partilhar consigo, caro telespectador. Esta é uma inovação. Não, deixa só avançar com as notas. Deixaste-nos bem curiosos. Depois eu partilho aqui esta curiosidade do dia, mas é muito interessante em tempos de pandemia, estamos praticamente todos confinados, em algum momento acabamos ficando saturados por conta da rotina que acaba sendo a mesma e aqui é algo que de facto veio para poder distrair aqui a nossa mente, a nossa imaginação, de modo que não possamos ficar estressados, não possamos ficar tristes, eu partilho daqui a pouco.
É assunto do momento, de certeza, para quem deve estar a fazer obras. De certa maneira, esta questão incomoda. A verdade é que o cimento continua caro depois da operação da Inspeção Nacional das Atividades Económicas, que sancionou muitos vendedores. Estes culpam os distribuidores que usam esquemas que concorrem para a especulação de preços. Cidadãos esperavam que a ação da INEI travasse a especulação do preço do cimento. Os inspetores efetuaram a apreensão de largas quantidades do produto para acabar com a má-fé dos vendedores, mas o material de construção continua a ser vendido a altos preços. Agora o cimento está muito caro. Agora o cimento está a 550 reais, 570, não sei o que tal. Então, nem mesmo pessoas também para construir, fica muito difícil. Embora noutros armazéns seja vendido a 520 meticais, Moby Jesse vende a 470 o saco de 50 quilos. Mas não deixa de ser caro, considerando que as cimenteiras mantêm o preço de sempre. Ele diz que a culpa é dos distribuidores. Lá na fábrica, cimento não subiu. Mas o problema é de distribuidor. Distribuidor está levando cimento na fábrica, subir preço. Francisco Magendi tem uma obra em andamento e usa a sua caminhoneta para comprar material de construção. Conhece preços praticados em vários pontos. Anda por aí 490, 400, a 500, 600 meticais. Mas prefere levantar da cama a meio da madrugada para estar na fila de um armazém que pratica preços razoáveis, embora também difíceis de suportar. Eu acordei aqui às 3, vou tomar vista aqui na ferragem para conseguir esse estado que eu tenho, porque é para a obra não parar. Mas olhando para os outros tempos, eu penso que agora o cimento está um pouco em cima, né? Os novos bairros registaram sempre obras em andamento, em resultado da corrida para a ocupação de espaços, muitos deles não parcelados. Cenário que mudou em resultado da subida do preço de cimento. O que agora se vê são blocos arrumados e obras paradas. As obras já pararam. Não tem como comprar cimento, porque subiram. O grosso dos revendedores evitaram as nossas câmeras e, em conversas não gravadas, disseram-nos que só conseguem adquirir pequenas quantidades que restam depois de os distribuidores abastecerem armazéns de supostos especuladores. Mas em caso de especulação, é muito importante que você denuncie a Inspeção Nacional das Atividades Económicas. Há que aqui que se regular esta situação. Vamos agora falar sobre esta pandemia viral da Covid-19. Vendedeiras do mercado Matola Gari, no município da Matola, estão preocupadas com os seus colegas que negligenciam o uso da máscara e lavagem, portanto, das mãos. Os clientes que se fazem ao mercado sem máscara de proteção é outro constrangimento que é registado. São 113 anos de elevação à categoria de cidade que serão festejados de forma diferente. Por conta da pandemia da Covid-19, o presidente do Conselho Autárquico da Beira anunciou o cancelamento das cerimônias tradicionais da celebração do aniversário da cidade. O Conselho Municipal da Beira decidiu cancelar a celebração tradicional na praça do município, ficando apenas a uma cerimônia restrita para simbolizar a formalidade institucional. Apesar da praça do município estar devidamente ornamentada para a celebração dos 113 anos de elevação da Beira à categoria da cidade, o ambiente festivo não será igual ao dos outros anos, tal como afirmaram o presidente do Conselho Autárquico. Com o crescimento dos casos positivos de coronavírus no país, Davis Simango afirmou que os beirenses precisam de manter o isolamento social e cumprir com todas as medidas de prevenção da Covid-19. Por isso, esse período tem sido um desafio para todos. Esperamos que celebrem em casa, confinados, em agregado familiar, evitando agitação social. Na sua exortação, o presidente do Conselho Autárquico da Beira afirmou que tem esperanças de que dias melhores virão e apelou às comunidades a ambientarem-se ao novo normal. Acreditamos na solidariedade e na fraternidade para juntos continuarmos a construir a nossa Beira
com mais saúde e mais vida. Beira, que é a capital provincial de Sofala, foi desenvolvida pela Companhia de Moçambique no século XIX e tem o estatuto de cidade desde 1907. De acordo com o censo de 2017, vivem nesta parcela do país mais de 533 mil habitantes. Pois bem, a peça de reportagem que agora acabamos de exibir dá conta de que, devido à pandemia da Covid-19, David Simango anunciou que a cerimónia de celebração dos 103 anos da cidade da Beira será restrita e não contará com a participação dos munícipes. Portanto, esta data que é celebrada hoje no município da Beira, pelo que desde já damos aqui os nossos parabéns. Agora sim, vendedeiras do mercado Matola Gari no município da Matola estão preocupadas com seus colegas que negligenciam o uso da máscara e também a lavagem das mãos. Os clientes que se fazem ao mercado sem a máscara de proteção é outro constrangimento que é registado neste ponto. Vendedores, clientes partilham o mesmo espaço, porque funciona a lógica da oferta e de demanda, ou seja, um quer vender e o outro quer comprar. Clientes sem máscaras, assim como os próprios vendedores. Apesar de recomendado o uso de máscaras e o reforço à lavagem das mãos nos mercados e lugares aglomerados, neste, por exemplo, na Matola Gar, ainda há sérias dificuldades de cumprimento destas medidas. Razão pela qual várias são as vendedeiras que se debatem com enormes dificuldades com os seus colegas, assim como com os clientes. Isso está na cabeça dele, não é isso que eu leio. Não é só que ela não sabe de que tem doença. A realidade, uma pessoa tem que pôr máscara. Mas uma pessoa não aceita pôr máscara. Não é só que ela está... É bom ficar sem máscara, nada. O lei não é assim. Uma pessoa tem que pôr máscara. Cliente também que está a comprar, ter máscara. Aqueles pessoas que não põem máscara, eu com eles, quando chega aqui, nós estamos a dizer, tem que vocês porem máscara, porque agora tem doença. Nem se conselhar, papá, se ela não querer pôr máscara, eu com ele. Eu não tenho nada a ver, porque eu estou a pôr a máscara, porque eu sei que tem doença. Mas se ela não põe máscara, o perigo também é para todos. Sim, é para todos, mas quando lhe dizer, tem que pôr lá a máscara, ele não pôr, eu com ele. Lavagem de mãos, uso de máscara, palavras tão repetidas que de novidade nada têm. Apesar disso, há quem já não faz questão de disponibilizar água para a lavagem das mãos. Não tem água, papá. Quando pôr água, que uma pessoa não quer lavar as mãos. Sim. E para a mamãe lavar as mãos, onde é que está? Tem água ali, para eu lavar. Mercados continuam a ser lugares propensos à contaminação e propagação de novo coronavírus. Tal como disseram as vendedeiras, a responsabilidade é individual, porém, o perigo é para todos. Agora sim, vamos ao momento da curiosidade do dia. Nossa, olha só a invenção tecnológica aonde nos leva. Empresa japonesa permite que os clientes voem sem asas. A empresa de entretenimento de Tóquio está, portanto, a explorar um crescente mercado de viagens de realidade virtual para turistas japoneses devido às restrições de viagens por conta da pandemia viral, que é o novo coronavírus, ou seja, bem sentadinhos assim, do jeito que estão, podem viajar virtualmente para o lugar onde querem. Com viagens canceladas e viagens restritas, os turistas podem experimentar a viagem de talhe de primeira classe em uma cabine de jato falso, onde são servidas refeições e bebidas a bordo e pode-se ainda desfrutar de vistas das nuvens que passam. Os clientes também podem desembarcar e explorarem diferentes cidades por meio de tours virtuais. Nossa, em tempos de pandemia da Covid-19, esta é uma inovação tecnológica que está a ser desenvolvida no Japão e serve mesmo também para aliviar o stress para aquelas pessoas que estavam habituadas a viajar e já não conseguem se conter. Aí está uma alternativa para, de facto, poderem se resfriar. E detalhe, Juliana, a viagem é de primeira classe. É de primeira classe, uau! Sem dúvida, é uma experiência única, é uma experiência incrível e digamos que nesta fase em que as pessoas precisam viver realidades que lhes façam esquecer de um momento mau,
Ter este tipo de inovação como terapia cai muito bem, Danissa. Cai muito, mas muito bem. Nessa viagem eu ia embarcar com tranquilidade. Não, com toda a tranquilidade do mundo, com toda a tranquilidade possível. Mas também aqui, Juliana, nos chama a atenção de que mesmo nós estando em casa, esta é uma iniciativa que é do Japão, não é? É uma empresa japonesa, mas para dizer que mesmo neste tempo de pandemia da Covid-19, nós podemos criar aqui algumas alternativas para, de facto, podermos sair da rotina. Uma das medidas que neste momento passei a adotar por conta desta pandemia da Covid-19 é que passei a ler mais livros, ok? Exato. As livrarias, pelo menos aqui da cidade de Maputo, já me conhecem, já sabem que sempre estou lá em busca de um livro para poder aqui também, de certa forma, enriquecer o meu conhecimento. E são livros didáticos, são livros de receitas, são livros também motivacionais, com orientação bíblica. Então, isto faz parte, de certa forma, acabo aplicando no meu dia a dia e vou vendo aqui alguma diferença na minha maneira de ser, na minha maneira de estar. Então, já ajuda muito e bastante termos algumas ideias inovadoras, algo que seja diferente, que nos faça sair da rotina neste tempo da pandemia da Covid-19, Juliana. Boa, Danissa. E para o bem do ofício, vocês acabam sim tendo de se apegar imenso a livros, né? Exatamente, faz parte do dia a dia, temos que ler muito. Para quem não consegue assim perceber a rotina da Danissa, normalmente 4h40 nestes últimos dias, 4h50 já estou aqui na TV, o que quer dizer que me levanto um pouco mais cedo. Depois disso, antes de entrar para o MZ Noir, temos que fazer aqui a pesquisa do que é que está a acontecer. Vamos recebendo algumas chamadas, alguns telefonemas do que é que está a acontecer, porque nós temos esta interação ao vivo com os nossos repórteres nas províncias, então temos que saber o ponto de situação, como é que as cidades capitais e não só acordaram. Depois disto é o programa, depois do programa tem que estar aqui no Belas Manhãs. Belas Manhãs são as notas de reportagem que devemos fazer do lado exterior. Depois disto é que sim, à vontade, podemos ir para casa. Mas ao chegar em casa, temos que nos manter ligados nos canais de televisão nacionais, assim bem como internacionais. Ou seja, é uma pesquisa contínua no dia a dia. É o facto, primeiro, de estar constantemente a ler e também é o facto de acompanhar a televisão, que de certa forma também acaba enriquecendo o nosso próprio vocabulário e também a nossa forma de ver aqui o mundo. Depois disso, dou uma pausinha para refrescar um bocadinho. Então, antes de dormir, é nessa altura que já começo com a leitura. Já agora, Danissa, assim, uma obra literária que marcou-te bastante e uma que queres deixar como sugestão para os nossos telespectadores? Olha, eu acho que uma obra que marcou-me bastante, talvez por ser uma obra que de facto é real, é a obra Memórias de um Guerrilheiro, da autoria de José Moiana, nesse caso, que é o meu pai. É um livro, eu já li vários livros, não é pelo facto de ser meu pai, mas é um livro em que, à medida em que a pessoa vai lendo, e esta é a experiência de todos aqueles que já tiveram esta oportunidade de ler, é um livro em que a pessoa vai lendo a primeira página, quer ir para a segunda. Da segunda, quer ir à terceira. E em menos de 2 dias, Juliana, a pessoa acaba de ler aqui esta obra. Por se tratar, de facto, de uma história real, eu acredito que é aí onde, de facto, tem mais impacto. Também tem outro livro que me marcou bastante. O livro é denominado Agenda Vermelha. Agenda Vermelha, o que é? São passos para nós podermos organizar o nosso dia a dia. Como é que a pessoa pode agendar o seu dia de modo que os seus compromissos não possam ser adiados. Então, de certa forma, requer uma determinada disciplina da nossa parte. Disciplina nos nossos compromissos, disciplina
para podermos nos organizar até dentro de casa e, acima de tudo, disciplina financeira, que serve principalmente disciplina em tempos financeira. Da pandemia Esse da Covid-19. A mim interessa-me imenso. E é uma obra que recomendas para os nossos telespectadores. Sim, sim, recomendo para os nossos telespectadores. Vale a pena. Eu gosto muito das obras que, de facto, são motivacionais. Boa. Porque nos ajudam a nós sermos muito bem regrados, a nós sermos muito bem comportados. A mesma regra eu também uso quando vou desempenhar alguma tarefa, mesmo no MZ Noir, na sua primeira edição, quando faço as minhas notas de reportagem, o rigor, os detalhes são os mesmos. Mas tudo isto porque antes vou buscar aqui um conhecimento. Nada, caro telespectador que está a acompanhar o programa Belas Manhãs, nada acontece por acaso, tudo exige um esforço, tudo exige um sacrifício, que de certeza o resultado vem. Boa, Danisa Mchanga, olha, muito obrigada pela tua presença hoje, uma presença, diga-se de passagem, bastante qualitativa, com muita informação, não só aquilo que ela está habituada a deixar ficar, mas também sobre o dia a dia dela, a agenda dela, como ela organiza-se, e que sem dúvida está a ser bastante útil para o nosso telespectador. E apoiem-se nas informações da Danisa Mchanga para que vocês também consigam gerir a vossa agenda com toda pompa e circunstância, e no finalzinho do dia todos os vossos afazeres tenham uma avaliação qualitativa, que tudo corra muito bem, que seja só positivismo e, acima de tudo, não esqueça que temos uma missão e tanto que melhorar em todos os aspectos diariamente, pessoais, profissionais, familiares, a nível da sociedade precisamos ter pessoas que acrescentam e acrescentam valores positivos, valores bons. Danisa Mchanga, mais alguma coisa queres deixar ficar? Não, minha querida, nós voltamos amanhã aqui no mesmo horário, no programa Belas Manhãs, para partilhar o essencial da informação para si, caro telespectador. Bom dia e fiquem na companhia de Juliana Napau aqui no programa Belas Manhãs. Fiquem bem. Muito obrigada, Danisa Mchanga. Olha, e eu já tenho indicações, queridos telespectadores. Vou até colocar-me em pé, porque a gente não pode deixar ficar uma informação dessas sentado. Preciso informar-vos que tenho indicações de que um dos estilistas moçambicanos que recebeu o desafio da produção do programa Belas Manhãs já se encontra aqui. E na vossa opinião, é o Omar Adelino ou o Pinto Música? Sei também que no próximo bloco nós teremos a oportunidade de poder ver um pouquinho alguns dos detalhes, portanto, da peça de roupa que prepararam para a nossa modelo. Se só estamos com um estilista, onde será que está o outro estilista? Será que ele vem? Será que ele também fez alguma coisa para a nossa modelo? Ou nem por isso? Pois então, se vocês querem saber, fiquem atentos, porque o nosso programa tem ainda muita coisa boa. E no outro bloco nós vamos poder sim saber de que estilista se trata. Para vocês, é o Pinto Música ou o Omar Adelino, que já se encontra nas instalações da TV de Primeira. E os vestidos, será que vocês vão gostar? E a nossa modelo, será que realmente vai parecer diferente? Vai parecer diferente a nossa modelo ou não? Quem é o estilista moçambicano que já se encontra na TV de Primeira? E quem é que ainda não está aqui? Bom, ele recebeu uma chamada da nossa produção, sabia exatamente a que horas devia estar aqui, mas me parece que um deles ainda não chegou. Será que amarelou, como a gente diz normalmente? Qual é a vossa opinião? De quem que se trata? Mas atenção que no nosso próximo bloco nós teremos a oportunidade de sim, de viver algumas dessas emoções. Foi um desafio que receberam da nossa produção, transformar uma modelo nossa, que por sinal era telespectadora. E para vocês... E para vocês que têm noção... Ai, a gente está a ver neste momento um detalhe. Machava, coloque aí o som de suspense. Estamos a ver o detalhe, um dos detalhes do look do dia do estilista que já se encontra na TV Miramar. Quem será? De quem será este tênis?
de que estilista moçambicano se trata. Vamos a um breve intervalo, não saiam daí, porque temos muitas novidades para todos vocês. Até já! Tenho convicção que foi envenenada. Não há certeza, senhor, mas é o mais provável. Vou mandar reforçar a guarda. Se alguém tentou matá-lo, pode querer terminar o serviço. O atentado contra o governador deixa o rei desesperado. O que está vendo? Não está conseguindo levar ar para os pulmões. Faça alguma coisa, Mesaque. Vamos, Daniel, reaja! Por favor, meu amigo, não me deixe agora. Ele não pode morrer. Hoje, às 15 horas, o Rico e Lázaro. Mãe, o que é que está a fazer? Estou a limpar e a desinfetar ao mesmo tempo. O que é desinfetar? A desinfetar significa que estou a matar os germes. Não, germes. Nós não queremos que eles nos ponham doentes. Até o pai. Sim, o pai também. Agora estamos protegidos por mais um dia. Eu vou dizer o pai. MacTic Bish limpa e desinfeta ativamente todas as superfícies em toda a sua casa. Hey Joe, minha mulher diz que estou com defeitos. E tenho vermes. A solução ideal para as donas de casa. A TV Miramar é a preferência dos telespectadores em Moçambique. Somos a única TV privada com cobertura nacional em sinal aberto. Lideramos audiência em todas as plataformas a nível nacional. Obrigado, Moçambique! Continuamos a trabalhar para estar sempre contigo em primeiro lugar. Estamos de volta para o programa Belas Manhãs. Eu até vou mudar o semblante agora. Vocês estão habituadas a ver, uma Juliana assim toda sorridente, mas eu vou mudar de semblante por um motivo muito, mas muito justo. E ele, sem dúvidas, vai fazer sentido se vocês colaborarem. Olha, já estão a seguir a página oficial da TV Miramar, estão a acompanhar nosso programa ao vivo, em direto. Pois então, vocês sabem que nós lançamos um desafio para dois estilistas moçambicanos, o Omar Adelino e o Pinto Música. Transformar uma modelo, que é uma telespectadora nossa, um look novo, diferente do habitual, que vai lhe deixar glamourosa, vai valorizar as suas curvas, a sua silhueta e, obviamente, vai assentar-se num corpo avantajado. Um deles já se encontra no nosso estúdio, aliás, no nosso estúdio não, já se encontra nas instalações da TV de Primeira. Demos alguns detalhes do traje dele, do look dele hoje, pelo menos já sabemos qual é o calçado que ele traz. Agora estamos a ver a imagem das calças e do casaco, aliás, já dá para ver que ele brincou com bastante preto hoje, preto e castanho, e eu quero saber de vocês. Eu vou até agora correr para o meu computador para poder ler quem está a comentar. Portanto, sobre quem é o estilista moçambicano. Atenção, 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 família. A gente só vai mostrar os looks da nossa modelo hoje. A gente só vai permitir que os estilistas entrem se vocês deixarem ficar os comentários de quem já se encontra presente. Ainda não está aqui. Um deles ainda não se fez presente. Quem será? O Omar Adelino ou o Pinto Música? E neste momento nós acabamos de ver a imagem do Pinto Música ou do Omar Adelino. Para que vocês vejam o resultado do trabalho que eles fizeram ao longo da semana,
Vocês precisam ir à página oficial da TV Miramar agora, neste momento. Aproveitem, partilhem o link, partilhem sim o vídeo do nosso programa para que as outras pessoas possam comentar. Queremos os números já subirem. Corra, portanto, fale com o seu conhecido, o seu vizinho, o seu irmão, a sua mãe, que olha, podem ficar sim ligados ao programa na tela, mas também precisam correr para a página oficial do Facebook e responder a quem dos estilistas já se encontra aqui. Um deles ainda não chegou. Será que ele ficou com medo? Será que ele amarelou, como normalmente a gente diz? Temos a Cláudia Francisco, que diz: para mim é o Omar Adelino. Será? Temos a Tuxa, que diz: para mim é o Pinto Música. Temos ainda o Vandro, que diz: bom dia, Juliana. O de todo preto é o Omar Adelino. Temos ainda o Edilson, que diz: é o Omar Adelino. Temos a Isa, que diz: é o Música. Só se os números da nossa página oficial da TV Miramar subirem é que nós vamos finalmente revelar quem é o estilista que já se encontra aqui. O outro, será que não vem? Será que ficou com medo deste desafio? O que é que vocês acham? Mas continuem a deixar ficar os comentários. Portanto, quem dos dois estilistas moçambicanos está aí? A nossa modelo, portanto, é esta jovem que vocês estão a ver na imagem. A modelo, a telespectadora aqui do Belas Manhãs. Será que ela está presente? Essa é a outra pergunta. Temos três dúvidas agora. Três perguntas que o telespectador deve responder. É o Pinto Música que encontra-se no nosso camarim ou o Omar Adelino? E o estilista que ainda não está nas instalações da TV Miramar, será que vem? E a nossa modelo, será que vai encarar este desafio? Já se encontra aqui? Esta é a visão, portanto, da sua última presença no nosso programa. Aquele é o vestido que ela havia escolhido e que acha que fica muito bem no seu corpo. Mas os estilistas tiveram um desafio, que é fazer tudo completamente diferente, novo e fora do comum para ela. Continuem a deixar ficar os vossos comentários, porque olha, se não subirem os nossos números, se não comentarem mais, vocês não terão a oportunidade de ver pelo menos o look do estilista que já se encontra aqui. Será o Omar ou será o Pinto Música? E o resultado final do trabalho feito ao longo da semana. Será que ficou fantástico? A nossa modelo, será que realmente está aqui? Continue a deixar ficar os vossos comentários. Temos o Boa Vida Horácio, que diz: bom dia, já estou ligado. É de teto, um beijinho para todos que nos veem. Continuam a cair mais comentários sobre quem aqui está presente. Ora, eu Pinto Música, segundo o Eduardo. Segundo o Jack, diz que é o Omar Adelino. Olha, os vossos comentários vão passar também na tela da vossa TV, porque nós queremos que vocês vejam aquilo que vocês estão a escrever. Vejam só os detalhes do estilista moçambicano que já se encontra nas instalações da TV Miramar. Atenção, atenção, que um deles não está presente. Será que ele ficou com receio de encarar este desafio? Será que o que não está presente acha que o que está presente, que eu não vou dizer quem é, porque também ainda não tenho informação, é melhor do que ele? E a nossa modelo, será que realmente encarou o desafio? Será que ela está presente? Nós queremos ver o trabalho final desses estilistas. Continuem a deixar ficar o comentário. A Nelly diz que é o Pinto Música. Temos a Wando, que diz que é o Pinto Música, com certeza. Temos ainda a Zubaida, que diz: bom dia, Manaju. Bom dia a todos que estão acompanhando o nosso programa. Mas olha, enquanto vocês continuam a partilhar, portanto, o link da TV Miramar, da página oficial da TV Miramar no Facebook, é momento de vocês se descontraírem. Mas olha, que essa descontração venha também com a ideia de quem realmente é o estilista moçambicano que já se encontra nas instalações da TV de primeira. Vamos deixar ficar alguns detalhes do look. Parece-me que tem um vídeo, e será que o vídeo é da pessoa que ainda não está presente? Mas vamos agora, portanto, ao momento ginástica. Vamos suar a camisola, vamos sim afastar os móveis e tornar um lugar bem confortável. Tire o sapato alto, porque eu vou fazer o mesmo e já tenho as minhas sapatilhas aqui ao lado, para que a gente possa, assim, na companhia do professor Dário, aquecer um bocadinho o esqueleto, cuidar da nossa saúde, porque é muito bom. Mas não se esqueçam, eu quero saber quem, na vossa opinião, é o estilista moçambicano que já se encontra aqui. Um deles ainda não deu nenhuma informação à nossa produção. Será que ele vem?
Será que os dois vestidos estão prontos? E como será que vai ficar a nossa modelo hoje? Vamos agora ao momento de ginástica. Belas manhãs, na TV de Primeira. Belas manhãs. Olha, como eu já havia dito, já descalcei. Por favor, só para respeitarmos o distanciamento social. Já descalcei. Cadê o microfone? Prontos. Já descalcei, como eu já havia dito. Sapato alto deixado de lado, porque olha, nós agora vamos conversar com dois professores de dança que vieram aqui a brilhantar-nos. Obviamente que vocês depois vão ensinar-nos um pouquinho daquilo que vocês fizeram aqui, porque eu particularmente não sou grande coisa quando fala-se de dança. Bom dia, seja bem-vindo ao programa Belas Manhãs. Apresente-se. Bom dia, Maputo. Bom dia, Moçambique. Professor Dário, não falha nada, usa Macrimora, Galo Galinha. Aqui, professor. Bom dia a todos aí em casa. Aqui, professor Nino, professor de dança e zumba. Boa. E o que é que nós vimos aqui? O que é que nós estávamos a viver? Zumba, o que era? Quassa-quassa, me pareceu assim. Não, a primeira, essa dança é zumba, uma coreografia de zumba, mas com uma música africana, que é quassa-quassa. Então, ao invés de nós ouvirmos aquelas músicas latinas... Por quê? A zumba, antigamente, quando foi criada, só dançava, era salsa, mambo, cha-cha-cha, hip-hop. Boa. Então, agora nós africanos, fomos buscar o que é nosso, daqui da África, não é? Então, montamos a zumba com
nossas músicas africanas, marabenta, aquassa, afro house, né? Trazer também daquilo que é nosso na zumba. Então aqui tivemos um bocadinho de zumba, daqui a pouco vamos ter mais coreografias de zumba e vamos ter outro tipo de aula, tabata, e vamos ensinar a dançar. Para a pessoa que está aí em casa, afasta bem o sofá. É, afasta em todos os Põe bem uma garrafinha d'água, fica com uma garrafinha d'água, uma garrafinha d'água, tá bom? Uhum. 2 litros, 1 litro, não é problema. Tá bom, põe uma sapatilha e vamos dançar conosco, que aqui não falha nada. Bom, hoje o nosso programa promete, para além de muita dança, obviamente vamos viver um momento único, que quem vai nos proporcionar, na verdade, são 2 estilistas moçambicanos. Até agora, só um deles é que está presente. Só um deles é que está presente, mas acabo de ter indicações de que temos mais novidades. E neste momento nós vamos ver mais algumas imagens da nossa sala de caracterização, que é onde está assim a ser tudo organizado para que a nossa modelo entre. Até então temos a certeza de que apenas um modelo será assim, portanto, por nós apreciado, e que só um estilista moçambicano é que está aqui. Será que o outro não vem? Será que o outro desistiu? Eu estava a gostar imenso dos vossos comentários na página oficial da TV Miramar, portanto, partilhem o link, partilhem essa informação com os vossos amigos mais próximos, com os vossos familiares, e deixem ficar o vosso comentário. Quem será que está aqui? Qual é o nome do estilista moçambicano que já se encontra nas instalações da TV Miramar? Na vossa opinião, é o Pinto Música ou é o Omar Adelino? Pense comigo, já teve acesso a alguns detalhes do look desse estilista? E eu quero acreditar que é suficiente para que você monte uma ideia de quem realmente já se encontra aqui. A modelo, me parece que já chegou, mas claramente que ela vem com a ideia de que vai ter 2 looks e não um. E o outro look? Como é que nós teremos acesso ao outro look se o outro estilista não está aqui? E quem é o estilista, na sua opinião, que ainda não chegou, que ainda não deu nenhuma informação à nossa produção? Podemos ter imagens da sala de caracterização, Regi? Queremos saber, na verdade, o que é que está a acontecer por lá. Quem é que já se encontra aqui? Vejam só, pelos cabelos, pela imagem, nota-se que é uma mulher, claramente. E ao que tudo indica, trata-se da nossa modelo, ela que já até virou e mostrou um pouquinho do seu rosto. A nossa modelo já se encontra, um dos estilistas também já está aqui. Agora a pergunta que não quer calar é: e o outro estilista? Machava, solta aí o som de suspense, porque vamos também disponibilizar a nossa linha. Queremos que você ligue e deixe ficar o seu comentário. Na sua opinião, quem é um estilista moçambicano que já se encontra aqui e o outro estilista, por que motivo ainda não chegou? Será que está com medo? Será que ele vem? Será que no final do dia pensou e disse: olha, o fulano é muito melhor que eu, então nem vale a pena eu entrar nessa? O nosso número está disponível agora, portanto, vão poder ligar para nós, 8433-519. Ligue para nós, deixe ficar o seu comentário, deixe sim ficar o seu palpite em relação a quem está aqui, para além deste show que os nossos estilistas moçambicanos vão deixar ficar. Até então, eu tenho a certeza de que apenas um é que vai sim mostrar o seu trabalho, apenas um é que sim encarou este desafio e que já está não só, mas também na companhia da nossa belíssima convidada especial, que é a nossa telespectadora. Por favor, deixem ficar o número 8433-519 para que os nossos queridos telespectadores possam ligar. Não se esqueçam de partilhar o link da página oficial da TV Miramar neste momento, para que vocês também dêem oportunidade aos outros seguidores da página, aos que neste momento estão a acompanhar o Belas Manhãs, de deixar ficar o seu papite. Som de suspense, na vossa opinião, quem é o estilista que já se encontra aqui? Eu não sei, não. Não tenho nenhuma informação. O número já está disponível. 8433-519. Na sua opinião, querido ou querida telespectadora, é o Pinto Música ou o Omar Adelino?
Na sua opinião, qual dos dois não teve realmente medo e nem receio de encarar este desafio? Naquela imagem, estamos a ver o estilista moçambicano Pinto Música ou o Omar Adelino? Já pegou no seu telemóvel para discar o número 8433-519? Se não faz isso agora, ligue para o programa Belas Manhãs, interaja com a Juliana e deixe ficar o seu palpite. Eu quero saber. Eu tenho a certeza que vocês também querem saber quem é que está aqui e quem não está aqui. E por que motivo outro estilista ainda não chegou? A nossa modelo também já se encontra nas nossas instalações. Hoje o programa será inteiramente dedicado à moda. Vamos falar de moda, vamos explorar, portanto, os nossos erros. E o Júnior já se encontra em linha. Alô, bom dia, Júnior. Bom dia. Está tudo bem? Sim. Boa disposição? Queres deixar ficar a sua opinião, né? Qual dos estilistas já se encontra aqui? Sim. Vamos deixar ligar. Qual dos estilistas, na tua opinião, já se encontra aqui? Bom dia, Júlia. Alô, bom dia. Boa também. Estamos a ter dificuldades na comunicação, por favor. Ah, opinião. Sim. É o Pinto Música ou o Maradelino? É muito. Bom, deu para perceber que na opinião do Júnior é o Pinto Música que já se encontra aqui. Partilhas da mesma opinião? Vejam só os detalhes do look do estilista que está aqui no programa Belas Manhãs, que decidiu realmente encarar este desafio sem medo, sem receio, veio mostrar que realmente é uma pessoa que entende daquilo que deixou ficar aqui. Os conselhos que deu à nossa modelo, as dicas que deixou ficar para os nossos telespectadores também. Continuem a deixar ficar os vossos palpites. Elga diz que é o Omar Adelino. Santos Ricardo diz, olha, bom dia família. Miramar, ligado ao Partido de Nampula, muito obrigada. Temos ainda, portanto, o Belmiro Maçango que diz, é o Pinto Música que está aí. Temos uma muda em linha, é de Climane e quer deixar ficar o seu palpite. Alô, bom dia. Bom dia, Júlia. Está tudo bem? Tudo. Boa, tudo. Queres deixar ficar o seu palpite em relação a qual dos estilistas já está aqui, né? É claro. Na tua opinião, é o Pinto Música ou o Omar Adelino? Acredito que é meu vizinho de Climane, que é o Pinto Música. Pinto Música, mais um palpite a favor do Pinto Música. E o outro? Por que motivo ainda não está aqui? E na tua opinião, por que motivo o Omar Adelino, já que disse que o Pinto Música é que está, ainda não chegou? Será que ficou com medo? Acredito que é Pinto Música. Acreditas que o Pinto Música é que está aqui? Lógico. E estás ansioso para ver o resultado final do trabalho que ele fez ao longo da semana, né? Claro, cara, para poder ver o trabalho. Boa. E costumas seguir assim o trabalho deste lista moçambicano? Sim, tenho sido. Gostas muito das roupas dele? É claro. Beijinhos e abraços para quem vão? Para minha família, mamãe Gargola. Exato. Minhas irmãs, Xarifa, minha maninha. Exato. E acho que o meu irmão Moleque. Muito bem, muito obrigada. Oh, muito obrigada pela sua chamada, continue ligada ao nosso programa, porque já nós teremos, sim, aliás, vai depender muito de vocês. Estamos assim com o número de visualizações na página oficial do Facebook, que está bom, mas pode ficar melhor. E eu só vou deixar ficar, portanto, o trabalho desse estilista, se vocês continuarem a partilhar o nosso link, a seguirem a nossa página oficial do Facebook, que é lá onde está a ser transmitido o nosso programa via TV online. Queremos os números já subir. É o Omar Adelino que está aqui, ou Pinto Música? Deixa-me só ler mais alguns dos comentários, que são tantos, meu Deus. Temos aqui a Cléria, que diz, é o Omar Adelino. Temos ainda o Elton Kiff, que diz, bom dia. Temos já a Dinância, que diz, bom dia, belas manhãs, o estilista é o Pinto Música. Estamos aqui, olha, numa situação
E tanto, uns dizem que é o Pinto, outros dizem que é o Omar Adelino. A única certeza que eu tenho, porque também não sei quem está aqui, é que apenas um deles é que se fez presente bem cedo, trouxe o seu look, a modelo também já está aqui, o que significa que ele encarou o desafio, entrou na onda de Belas Manhãs e fez sim o seu trabalho. E temos a Rebeca do Lena. Alô, bom dia! Bom dia! Está tudo bem, querida? Bem, obrigada. Ótimo. Queres deixar ficar o seu palpite, né? Na tua opinião, qual deles é que está aqui? Eu acho que é o Omar Adelino. Omar Adelino. Por que o Omar Adelino e também por que achas que o Pinto música amarelo? Bem, eu acho que ele é o palpite, né? É um palpite? Sim, sim. E estás ansiosa para ver o resultado final do trabalho que eles fizeram? Muito. Na tua opinião, é um vestido longo, curto, justo, largo? O que achas que eles fizeram para a nossa modelo? O que o Omar Adelino fez para a nossa modelo, que é sim o seu palpite? Eu acho que é um vestido comprido. Vestido comprido, ótimo. Exato. Bom, continue ligado ao nosso programa, já nós teremos a oportunidade, se depender da vossa colaboração, que está muito boa. Continuem a partilhar o link, quero os números já subirem na página oficial da TV Miramar. Quem será o estilista que encontra-se aqui nas nossas instalações? Ok, obrigada. E quem é o estilista, querida? Beijinhos. Queres deixar ficar mais alguma coisa? Eu quero mandar um abraço para o meu marido, Felipe Maguel. Exato. E um beijinho para as minhas duas meninas. Muito bem. Blessy e Adele. Ótimo. Muito obrigada, querida, pela sua contribuição. Continuação de um bom dia e fique ligada à TV Miramar. Lá se foi mais uma telespectadora. Ah, continue a deixar ficar os vossos palpites, família, porque isto está muito bom. Qual deles está aqui? A nossa modelo também já chegou. Mudou de look. Está com o cabelo de frente. Um dos estilistas já está aqui, o que significa que temos um vestido garantido. E você? Será que ainda, portanto, tem a esperança de que um dos estilistas, ou melhor, o outro estilista, venha à TV de primeira? Bom, enquanto vocês pensam, partilham a vossa ideia, deixam ficar os vossos comentários, vamos voltar mais uma vez para o momento dança. Estamos hoje com o professor Dário. Olha, Belas Manhãs é muita alegria, muita animação. Já afastaram os móveis? Já estão de ténis como a Juliana? Pois então, dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Momento dança no Belas Manhãs.
Espero que em casa tenham gostado. Tá bom? Juliana, agora tinha que estar aqui conosco também. Ah, fazer. Vamos ao intervalo, vamos ao intervalo, professor Dário, até já. Chegou a tua hora. Cuidado, Maria! A chegada do Beto ajuda no confronto. Mas é tarde demais para Marcelo. Marcelo morreu. Hoje, às 17 horas e 30 minutos, Caminhos do Coração. Descobre o primeiro sumo de banana em Moçambique. Doce, cremoso e feito com a melhor fruta. Compal, é mesmo natural. Já ouvi dizer por aí que a adolescência é uma fase meio complicada. Eu aprendi a ver o lado bom de tudo. E já senti que vem muita emoção por aí. Descobrindo o lado bom da vida. Vem aí, As Aventuras de Poliana. Muito bem, estamos de volta. Olha, é um programa de quinta-feira bastante animado, com muita dança. Estamos a exercitar o nosso corpo e é desta forma que nós, olha, saímos para um bravíssimo intervalo que foi num ápice, num abrir e fechar de olhos e cá estamos. Continuo com as minhas sapatilhas e atenção que, olha, existe uma grande probabilidade de eu nem voltar para o meu sapato alto, porque o professor Dário, portanto, e a sua companhia vão continuar aqui conosco e no próximo bloco eles vão trazer mais um número. Mas antes, nós estivemos aqui a fazer um exercício. Sim, sim. Aprendemos alguns... Tcham! Um, dois, três. Isso. E expliquem-nos o que é que estava a acontecer aqui, que dança é aquela que nós estávamos a fazer. O que estamos a fazer é uma música, nota americana, né? É um hip-hop misturado com alguns passos de salsa. Boa. Um passo de salsa. Quais são os passos básicos de salsa, já agora? Passo básico de salsa Passos básicos de salsa. Ok. Esquerda à frente, sim. Meio. Direita atrás, meio. Sim. Esquerda à frente, meio. Direita atrás. Mas atrás. Olha, atenção. Tem que fazer flexão de perna. Tá tem bom? Que... Tem que... Tem que se fletir. É, sim. Olha. Para quem anda de salto, pisa com a ponta do pé. Isto. Volta para o meio. Volta. Olha como... Uma volta também. Ah, tá pé, bem. Tá bom? Então tem toda uma postura. Isso mesmo, não isso é... mesmo. Não é só dançar. É. Sim. Tchau. Tchau. Agora, olha o movimento da cintura. Tchá. Um. Dois, a cintura. Um, tem... dois. Um, dois. Ah, tá bem. Um. Voltou. É. Volta sempre. Tá. É isto. E depois... Ah, ótimo. Então brincamos... Não. Juliana, isso? Não sim. Pisa. Tem que ser aqui. Tem que ser aqui. Na ponta do pé. Sempre, geralmente, salsa dá com salto alto. Ah, tá bem. Então, o salto já dá esse equilíbrio. E a gente, quando ensina a salsa, geralmente, as damas tem que estar assim. Está na ponta. Então, é aqui. Tchá. Tá? Tchá. Tchá, sempre volta para 100%. Volta para 100%. Não. Agora, cintura para xingar. Lado, meio, lado. Agora, vamos com o mesmo movimento. Sim. Para o lado. Esses são os passos básicos. Agora, lado. Esquerda, lado, meio. Sim. Esquerda, meio. Esquerda. Aí em casa, meio. Estão a dançar conosco. Estamos na ponta do pé. Aqui. Boa. Aqui em casa também façam. Não falha nada. É uma é maneira de queimar calorias, tá bom? Estamos a queimar calorias em casa. Com dança, a gente perde 800 a 1000 calorias por hora. 800 a 1000 por hora, calorias. A dançar. Agora vamos para o terceiro passo. O mesmo para trás e volta para o centro. Sempre volta para o centro. Ah, tá bem. Para o centro. Tchá. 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 Tchá.
Entendimento, entendemos que é distanciamento social. Juliana pode virar para aqui? Boa. Só, vamos ficar assim? Sim, vamos, esse mesmo. Vamos fazer o mesmo passo, o primeiro passo, ok? É. Começa com a tua esquerda, direita para trás. Tua direita para trás. Então, sete, esquerda, frente. Direita para trás. Começa com a tua direita para trás. Isso. Sim. Eu começo com a minha esquerda para frente. Ótimo. Sete, sim. Oito. É. Um, dois. Quanto onda sai entre pares? Estão juntos. Dois. Um, dois. Ótimo. Um, dois, cinco. Ótimo. Seis, tá. Sete. Atenção. Oito, agora vamos pro lado. Pro lado, é. Pro lado, tá. Lado, meio. Lado, boa. Meio. Imagina que estamos colados, estamos juntos. Eu já estaria ali. Estaria ali. É bem divertido. Tá? Tá. Agora vamos para o terceiro passo. Agora, começa. Para trás. Isso. Boa. Tá. São passos, tá, básicos de... Tá. Salsa. Mais uma vez, tá, salsa. Tá. Boa. Com a dança, zumba, tu perdes 800 a 1000 calorias, boa, por hora. Por hora. Tá? Ótimo. Tá, depois tem. Um, dois, um, dois, três. Um, dois, um, dois, três. Um, dois, um, dois, três. Boa, pessoal, um, dar e volta dois, já já. Um, dois, três. Para é nós isso. Darmos continuidade com este momento de aula de dança. Estamos num dia de muita dança, estamos num dia de muitos exercícios e claramente vamos suar a camisola, vamos queimar algumas calorias, mas na nossa cozinha, a chefe Marília lá está. E ela tem uma excelente receita para todos nós. Temos um mousse hoje de laranja e ela quer partilhar alguns dos passos que são pertinentes dar antes de nós olharmos agora para a conversa com o nosso consultor de moda. Atenção, que temos justo de um desafio. Temos um desafio para dois estilistas moçambicanos. Um já se encontra aqui. Aliás, acabo de receber a informação de que os dois já estão nas instalações da TV Miramar, o que significa que já temos os dois looks garantidos para a nossa modelo e nós teremos a oportunidade de ainda nesta edição ver, portanto, o trabalho final destes estilistas. Mariah, por favor, é o momento de interagir com nós. Nós estávamos com saudades. É, estava aqui também a dançar, o programa está super divertido. Oxalá sejam todos aí em casa a gostar, nós estamos aqui mesmo para fazer-lhe companhia. Olha, há muita conexão no programa de hoje, estamos aí a produzir calorias, está-se a falar de perder calorias, estamos a falar de moda, então é muito, mas muito interessante. Oxalá que sejam todos aí a gostar e uma bela manhã para você que acaba de se ligar agora a nós. Estamos no canto mais quente do nosso estúdio, como diz o Vibe, já agora manda beijinhos. A fazer mousse de laranja. Mousse quando, de laranja. Quando apareci pela primeira vez, estive aqui a mostrar os ingredientes. E nós tínhamos 3 copos de nata. Tínhamos 2 colheres de sopa de gelatina incolor. Na sequência também tínhamos 1 lata de leite condensado. As laranjas, não é? E o suco de laranja. Nós já preparamos o mousse que tem que gelar por 50 minutos ou mais. E porque tempo em televisão é dinheiro, nós não temos dinheiro, tivemos que adiantar. Já fiz a primeira parte e vou já explicar como é que se faz. No recipiente, o que é que a gente fez com o primeiro passo? Coloquei a nata e o sumo de laranja. Pus a bater no liquidificador. Batemos até misturar como deve ser. De seguida, adicionei o leite condensado. Igualmente, também eu fui batendo. É bater tempo suficiente só para misturar mesmo. E por fim adicionei a gelatina incolor. Como eu já havia dito no primeiro bloco, é insubstituível, é mesmo a gelatina que vai dar aquele ponto consistente e cremoso para a nossa sobremesa. Então não vale a pena pular esse passo. Vá já a um supermercado, qualquer um aí na zona, vai se encontrar a gelatina e proceder com a receita e ter o sucesso desejado, né? Então, misturou a gelatina, a nata, o sumo e o leite condensado. Depois serve numa vasilha e leva a gelar. Agora nós vamos fazer a calda de cima, né? Queremos saborizar isso, queremos ter o sabor de laranja mais intenso, então vamos fazer. Dizer que o mesmo procedimento serve para fazer o que já tínhamos dito no primeiro bloco. Boa. Pode pegar na base desta receita, fazer mousse de maracujá, usar outras frutas, de preferência citrinos. Falamos da toranja, da laranja, do limão, então podem aí em casa aventurar-se e fazer mais. Cozinha é criatividade, criem aí em casa. Ótimo, ótimo, chefe então, Marília. Tem mais alguma coisa que queres deixar ficar agora? Porque é olha, sim.
O programa está reunido. Os modelos estão lá preparadíssimos para que a gente veja o trabalho dos dois estilistas, porque eles já estão aqui os dois. Então, a garantia de que o Omar Adelino e o Pinto Música vão sim transformar a nossa modelo é um fato. Tem algum passo que é para depois a gente espreitar lá o que é que está acontecendo na nossa sala de caracterização? Deus, olha, estás ansiosa, fiquem atentos, né? Aí. Hein? O clima está bom, a ansiedade é muita e a expectativa de certeza também é maior. Deixa-me só dizer o que é que eu vou usar aqui para fazer a calda, que é para manter os nossos telespectadores ainda alinhados aí na nossa receita. Aqui eu tenho 2 copos de sumo de laranja, conforme viram. Tenho 2 colheres de maisena e as 6 colheres de sopa de açúcar que já foram mencionadas. Vou só fazer a calda de laranja. De seguida venho já para explicar como é que eu terei feito essa calda. E já disse que podem fazer com as outras frutas seguindo o mesmo procedimento. Deixa-me só aproveitar essa deixa, mandar beijinhos para todas as minhas alunas que estão aí em casa a assistir-me. Essa receita nós ainda não aprendemos em sala de aulas, por isso que elas estão todas ali com estão papel atentas. E caneta. Eu disse, hoje a aula é na TV, então a audiência também é composta por toda a minha sociedade. Beijinhos para todas vocês. E para todos que seguem o meu trabalho, para todos que assistem o Belas Manhãs, programa super interativo, informação e diversão é conosco. E porque lá do outro lado do estúdio está a acontecer, a Juliana tem muita novidade para nós. Bota novidade Ju, nisso. Oi! O sinal é teu, virem as câmeras, Ambrosa! Mais uma vez, obrigada pelo carinho da audiência, a todos que neste momento estão ligados ao programa Belas Manhãs. Juntos e misturados, iremos caminhar até quando forem poucos minutos antes da hora 12. Omar Adelino, Pinto Música, já se encontram aqui 2 modelos garantidos e ainda teremos um desfile, porque um dos estilistas traz aí algumas peças de roupa, quer partilhar, portanto, com os seus seguidores e fãs, as pessoas que apreciam o seu trabalho. Pela sentada... Eu tenho a certeza absoluta que esta é a imagem do Omar Adelino, que significa que quem já vinha dizendo que o Pinto Música é o estilista que estava aqui no Belas Manhãs, acertou em cheio. A nossa modelo também já se encontra por aqui. Olha, o programa hoje vai estar realmente muito bom e é um programa completamente virado à questão da moda e erros da moda cometidos na hora de vestir. É um assunto que nós vamos começar, portanto, a explorar agora. Temos um convidado especial que é consultor de moda. Para vocês que têm algumas dúvidas em relação a como gerir os vossos looks, aquelas peças que vocês têm, portanto, no seu guarda-roupa, algumas dúvidas em relação ao que posso, não posso, e também aqueles vícios típicos da quem é consumista. São alguns dos aspectos que nós vamos, sem dúvidas, olhar. Temos uma série de, portanto, digamos, questões que nós queríamos que o nosso consultor comente, deixe ficar a sua opinião, mas não vou fazer mais suspense e nem gingar com o nosso convidado, como eu habitualmente digo, porque ele já se encontra aqui e vocês já sabem que esta é a oportunidade de tirarem as vossas dúvidas, deixarem ficar também, portanto, as vossas inquietações em relação a uma diversidade de coisas que vocês acham que são um calcanhar de Aquiles na hora de apresentar-se bem para a sociedade toda, porque a gente veste para nos sentirmos bem, vestimos para nos sentirmos bem, mas também vestimos para que os outros gostem, para que os outros apreciem, para que de certa forma influencie também uma série de pessoas à nossa volta. Bom dia, seja bem-vindo ao nosso programa. Bom dia, é um prazer enorme estar aqui neste programa para falar de assunto relacionado com a moda. Então, nesse tema que é erros da moda, erros cometidos pelas pessoas na moda, quando está no momento de vestir, colocar o seu traje tal, são cometidos diversos erros. Então, hoje venho para julgar e dizer se está bem ou está errado. Boa, quando falamos de erros da moda, erros na hora de vestir-se, a princípio, o que é que nós estamos a olhar? Bem, temos muitas coisas a olhar, né? Primeiramente temos que olhar as cores, né? A combinação das cores, ver o tipo de corpo que nós temos, se faz uma combinação perfeita com o tipo de traje que nós estamos a vestir, se combina com o corpo que nós temos ou não. Então são esses fatores muito importantíssimos para se analisar se a pessoa vestiu bem ou não. Boa, boa. As pessoas têm muito receio quando trata-se de
de um porte físico em relação a uma determinada peça de roupa que às vezes está na moda. Olha, é aquela história de, olha, a peça está na moda, mas é um vestido longo, eu sou baixinha, não gosto muito, por acaso a nossa modelo teve a mesma inquietação e nós vamos descobrir o que é que os nossos estilistas criaram para ela, se é mesmo um vestido longo, uma saia longa ou nem por isso. Mas as mulheres baixinhas, por exemplo, têm imensas dificuldades em optar por roupas longas. Saias compridas, vestidos compridos, alguns chegam a ser mais compridos e elas acabam arrastando no chão. Eu sou baixinha, então passo imenso por isso. Ter este receio é uma coisa boa ou nem por isso? Bem, assim, para mulheres baixinhas é ideal mesmo que não vistam roupas longas, não é isso? Por exemplo, vestido assim longo. Por quê? Por causa da altura. Então, a mulher baixinha tem o objetivo, normalmente, de acrescentar a sua altura. Então, quando tu colocas um vestido assim um pouco longo, ele vai achatar a tua silhueta. Então, nós temos objetivo de, no momento, ganharmos um pouco a altura. Se tu és uma mulher baixinha, o objetivo é aumentar a altura. Então, se colocas um vestido muito comprido, no momento, ele vai te manter mesmo com aquela altura ou diminuir a sua altura visualmente para quem te vê. Mas como é que esta mulher pode aumentar a sua altura? Usando sapato alto ou tem uma outra forma de parecer um pouquinho mais alta ou menos baixinha do que é? Bem, a dica para as mulheres assim baixinhas, temos muitas dicas e tal. Primeira coisa é o salto alto, como tinhas recomendado, né? Opte por salto alto que, no momento, coloque o pé, o peito do pé à vista. Aqueles saltos altos colocam o peito do pé à vista, então alongam o teu corpo. Evitar vestidos compridos, roupas compridas, porque essas, no momento, vão achatar o teu corpo. Então, a opção seria o quê? Por exemplo, vestidos mids ou vestidos mini em algum momento. Então, esses em algum momento criam mais altura visualmente para tentar mostrar um pouco da pele. Quando usas, por exemplo, vestido de gola V, por exemplo, temos um vestido tubinho. Quando optamos por um vestido de gola V, em algum momento mostramos uma parte da pele e tal. Então, isso alonga o seu corpo. Então, isto dá mais altura para a pessoa. E também temos aquilo para optarmos por peças que dão mais... peças verticais, no momento, pode ser peças com estampas verticais, no momento também, visualmente, alongam a sua altura. Então, vestidos longos para mulheres baixinhas, não. E pior, quando colocas assim com umas sapatilhas, aquilo fica, meu Deus, a sua altura fica, meu Deus, nada boa. Muito bem. E no caso das mulheres altas, quais são normalmente os trajes, as combinações que é ideal que elas façam? E depois temos a mulher alta que não tem curvas e podemos ter uma mulher alta que tem curvas. Temos a mulher alta que é, por exemplo, avantajada a nível de peso e temos uma mulher alta que não é. Como é que nós gerimos isso? Os diferentes tipos de corpo, formato e por aí em diante? Bem, assim, falando nesse ponto, existem 5 biotipos de corpos, né? Existe o corpo ampulheta, que é aquele corpo em que os ombros têm o mesmo comprimento que o quadril e tem uma cintura bem definida. Então, esse tipo de biotipo, no momento, é muito fácil de vestir. Qualquer vestido que tu colocas, no momento, ele fica bem. Mas opte por trás, que no momento dá mais destaque à sua cintura. Então, não pode optar por trás, que no momento não mostra a tua cintura. Porque tens um corpo lindo, giro. Então, deve optar por trás, que no momento dá um destaque à sua cintura. Por exemplo, se colocas um vestido que não tem um detalhe da cintura, então é possível, no momento, colocares uma cintura, então um cinto e tal, para definir a parte da cintura. Temos também outro tipo de corpo, que seria o tipo retângulo. É aquele corpo em que o quadril, a cintura e os ombros são do mesmo tamanho. Então, o que deve acontecer nesse tipo de mulher? Deve investir muito na cintura, porque basicamente não tem cintura. E temos outro tipo de corpo, que é o tipo triângulo. Então, o tipo triângulo é aquele que, no momento, os ombros são muito menores em relação ao quadril. Então, no momento, ela deve optar por trajes que, no momento, dão mais volume à parte de cima, que é muito reduzida, para criar aquilo que chama-se simetria entre a parte de cima e a parte inferior. E temos também outro tipo de biotipo, que seria o biotipo triângulo invertido, em que os ombros são mais largos em relação ao quadril. Então, essa mulher deve, em algum momento, procurar fazer de tudo para que a parte de baixo ela seja mais avantajada. Temos vários tipos de vestidos que pode optar no momento. Temos vestido godé, temos vestido evasê, temos vestido... Tem de plinçadas, aquelas plinçadas um pouco assim, volumosas. No momento dá um pouco de volume, então essa é a opção. E temos também aquele biotipo para mulheres que têm, por exemplo, um corpo um pouco tipo oval. É tipo um ovo, um formato de ovo e tal. Então, esse tipo de mulher é aquela mulher que tem, em algum momento, a parte da barriga um pouco grande em relação ao quadril. Então, essa mulher, em algum momento, tem que também investir na parte da cintura e tal. Eu aconselho para esse tipo de mulher usar, assim, um vestido envelope, que seria a opção ideal para não mostrar as partes erradas
do seu traje. Boa, temos aqui um comentário de uma telespectadora nossa, que é a Carmen Magaia, que diz: e se a mulher baixinha colocar um vestido comprido, mas com uma racha que parte da perna? É fenda, normalmente a gente chama de fenda, né? Aquelas rachas todas compridas que deixam a perna toda fora, mas que não deixa de ser também algo discreto. É uma mulher baixinha, tem uma saia longa, que é uma saia com fenda. Como é que funciona? É uma combinação que fica bonita? É uma dúvida aqui da nossa telespectadora. Como dizia assim, as linhas verticais são uma opção perfeita para aumentar a tua altura, né? Então, nessa opção, em algum momento, aquilo vai aumentar a altura, porque nós vamos ter ali linhas verticais. E temos a vista um pouco da pele. Então, exato, um grande zero para as mulheres baixinhas é não ter a vista perto da pele e tal. Aquilo fica meio achatado. Então, muito pode ser bem uma opção para quem pode, para mulheres baixinhas, colocar esse tipo de vestido. No momento, coloca um pouco a vista com maracha e tal. Boa. Eu gosto de saias com fenda. Imenso. Temos aqui três modelos que vão sim desfilar. E na medida em que elas vão desfilando, o nosso consultor de moda vai deixando ficar os seus comentários, a sua opinião. E estamos aqui a ver um modelo, digamos que uma saia longa, não é uma saia justa, é uma saia mesmo larga, aberta, balão. E fala-nos um bocadinho deste look, deixe ficar os detalhes do mesmo e também as combinações que podemos fazer. Bem, assim, nesse tipo de look, na modelo, ela está trajada de looks um pouco largos, né? Temos peças bem largas para o corpo dela, quase não por são favor, do tamanho dela. A nossa modelo tem de olhar para a câmera, que é para os telespectadores terem acesso ao look. Câmera 1, vejam só a combinação da nossa modelo, é um dos looks que neste momento o nosso consultor de modas está a deixar ficar aqui o seu comentário. Fale-nos um bocadinho deste look. Bem, é possível ver que existem mulheres que insistem em colocar peças totalmente largas. Então, este é um grande erro da moda. Peças largas, em algum momento, fazem o quê? As peças largas, em algum momento, desvalorizam o seu corpo. É possível ver que o corpo fica desvalorizado. Não podemos ver detalhes nem da cintura, nem de nada. Então, peças muito largas desvalorizam o teu corpo. É possível ver que na parte da saia da nossa modelo cá, nós temos, assim, linhas horizontais. Linhas horizontais não são a recomendação para mulheres com um biotipo, tipo mulheres com um corpo um pouquinho volumoso acima do peso. Podemos ver que ela tem um peso um pouco acima, né? Então, se nós colocarmos, por exemplo, vestidos que no momento têm estampas grandes ou têm assim linhas verticais, isso no momento visualmente traz-nos um tamanho muito grande da pessoa. Então, a pessoa aumenta de volume visualmente. Então, essa não é a recomendação. E quando existem mulheres que no momento optam por colocar assim, por exemplo, tranças que são assim de cores e tal, que nem um arco-íris, né? Então, isso no momento deve saber como fazer a combinação, porque há quem coloca aquelas cores, depois coloca cores, não sei, muito colidas, aquilo fica meio chamativo e berante, então não é opção. Então, boa, quando fores então, a colocar... Então, este é um modelo errado de como fazer uma combinação. É um modelo totalmente errado de como fazer uma combinação. Tu não podes colocar nem tudo largo, nem tudo justo, porque vais cair em erros totalmente errados da moda. Nem tudo largo, nem tudo justo. Nem por tudo favor, justo. Vamos pedir que a outra modelo entre, para que a gente veja o seu traje, o seu look e também tenha apreciação do consultor de moda. Aqui a lição foi nem tudo largo, nem tudo justo. Temos mais uma modelo, um look um bocadinho ousado, calças justas, são as famosas skinny jeans, né? É verdade. Então, nesse tipo de modelo é possível ver que nossa modelo cá, ela tem uma calça quase assim de cinta baixa. Cinta baixa, por exemplo, para mulheres que têm uma barriga um pouco volumosa e tal, não é opção. Por quê? Porque nós, para mulheres com uma barriga um pouco volumosa, o que é que vai acontecer? Vão aparecer banhas a pular, né? Os chamados pneus, né? Então não são aconselháveis. Nem também uma cinta alta não é aconselhável. Por quê? Porque a barriga vai aparecer na parte de baixo, né? Então não é aconselhável. Outra coisa também que não é aconselhável é termos assim um traje que em algum momento coloca o umbigo fora. Vulgariza o nosso corpo, né? Quando formos a optar por em algum momento um corpete, né? Um corpete com uma cinta baixa, então um corpete com uma cinta baixa não é recomendável, porque é porque vulgariza o corpo. Um corpete quando é colocado com uma calça deve ser de cinta alta, com uma separação de 2 a 1 dedo. Então, muito bem. Vamos pedir para que outra modelo, temos mais um modelo, depois de termos visto a apreciação, ouvido a apreciação do nosso consultor de moda, temos mais uma modelo, aqui está a modelo, e mais uma vez iremos ouvir se este é um conjunto ideal, se ela está vestida da forma mais correta e mais algumas opiniões para quem neste momento está a acompanhar o nosso programa.
neste modelo, que apreciação nós podemos fazer? Bem, quanto ao modelo, nós podemos ver que o que, que acontece? Nós temos, por exemplo, colocas uma blusa de alças ou um cropped de alças junto com uma sutiã de alças. Então, o que, que vai acontecer? Nós temos aqui duas alças a discutir entre si. E pior que são diferentes. De cores diferentes. Então, isso cria um conflito na moda, um grande conflito e tal. Então, não é recomendável. Caso tu fores a colocar uma blusa de alça, coloque, por exemplo, uma sutiã de tomar que caia, outros tipos de sutiãs que são uma opção ideal, porque esse tipo de sutiã, no momento, faz um conflito de alças. Muito bem, muito obrigada. Olha, vimos aqui três modelos de como não se comportar na hora de vestir, de quais são as combinações que não são ideais. Portanto, eu vou pedir para a modelo retirar-se, que o nosso consultor de moda vai deixar ficar mais algumas considerações. Para quem neste momento está a acompanhar o nosso programa, erros da moda cometidos na hora de vestir-se. Com certeza já cometemos uma série deles, cometemos diariamente, porque não é fácil quando se fala de moda. Vejo que tem aí uma paleta de tons, né? Bem, assim, em algum momento tem aquelas mulheres que têm medo, em algum momento, de optar por cores assim muito coloridas e tal, porque podem cair erros da moda. Realmente, existe um chamado ciclo cromático, né? Ele é um instrumento ideal para saber como fazer a combinação de cores quando fores a trejar. Então, esse ciclo cromático, como podemos ver cá, ele nos dá possibilidades diferentes, né? De como fazer a combinação de cores. Existem assim cores complementares, que no ciclo, vendo o ciclo cá, é possível ver como cores complementares são aquelas que estão uma em frente da outra. Então, esse tipo de cor, no momento, pode ser feita a combinação com esse tipo de cor. Existem também cores análogas, que são cores que estão uma ao lado do outro. Então, é possível fazer tipo de combinação com esse tipo de cores. Existem também cores monocromáticas, que é a opção ideal, por exemplo, para mulheres baixinhas que têm falta de altura. Cores monocromáticas são ideal. Por exemplo, se formos aqui a pegar, por exemplo, uma cor, podemos ver que existem tonalidades diferentes. Então, tu podes colocar um traje que em cima tem uma tonalidade, pode ser esta, bem carregada, e baixo tem uma outra tonalidade um pouco reduzida. E tem a última opção, que seria a opção bicolor. Bicolor seria, por exemplo, tu colocares assim, uma cor brilhante, mas juntar com cores neutras. Que são cores neutras, serão aquelas que são o preto, o branco e o cinza. Que são cores que, por exemplo, aí não podes cair no erro da moda. E também tem umas dicas que eu tenho para deixar para todos vocês. É que quando forem a vestir para mulheres assim, um pouco volumosas, não optem por vestidos com estampas grandes. Por quê? Porque aumentam mais o vosso volume. Então, o que deve acontecer? Devem optar por vestido com estampas muito pequenas, né? No momento, aquilo vai dar uma impressão de que tu não tens mais volume e tal. E também tem uma coisa que temos que aconselhar para todas as pessoas. É que no momento, quando fores a trejar roupas, cores neutras são ideais para que tu não possas assim aumentar o volume, mas cores assim muito claras aumentam o teu volume. Boa, cores muito claras aumentam o teu volume. São algumas as dicas que o nosso consultor de moda está aqui a deixar ficar. A nossa querida modelo está aqui, por favor, junte-se a nós. Saudades tuas. Álcool, Estevão, por favor. O programa ao vivo é mesmo assim, o Estevão vai jogar o álcool para eu borrifar no microfone. Prontos! E a nossa modelo, peça o microfone, por favor, ao nosso convidado. Vamos só borrifar. É tudo uma questão de cuidados que nós devemos ter para garantir a saúde dos nossos convidados e não só. Querida, bom dia. Seja bem-vinda ao nosso programa. Ficamos com saudade. Bom dia, obrigada. Também estava com saudade. Boa. E a semana, como é que foi? Muito boa. Foi boa, né? Fizeste sim, alguma coisa de especial para além da visita? Portanto, aos dois ateliês do Omar Adelino e também do Pinto Música? Sim, sim. Foi a minha semana de trabalho esta. Boa. Serviço, fique sim, aqui, aproxime-se um bocadinho, porque o nosso consultor de moda, por favor, vire para a nossa câmara, porque os nossos telespectadores querem matar saudades. Esta é a visão que nós estamos a ter da nossa modelo agora, mas após o nosso intervalo, no próximo bloco, ela vai trocar de look, porque este é um vestido, portanto, dela, mas tem mais dois vestidos preparados para ela, que são completamente diferentes do habitual. Como consultor de moda, faça assim uma avaliação da Anifa. Vou buscar só outro microfone. Anifa, mantenha-te aí para o nosso consultor. Sim, sim, sim. Anísia. Anísia é a nossa convidada especial hoje, é a nossa modelo. Quem acompanha o Belas Manhãs sabe que ela esteve no nosso programa semana passada. E hoje ela vai passar por uma transformação.
consultor de moda, Titus Glamouroso. Uma apreciação, uma breve apreciação assim, às escolhas da Anifa. Para ela, estas são as escolhas que ela tem. Este é o tipo de vestidos que a princípio ela explora imenso. Gosta de estampas. É a segunda vez que ela vem ao programa e nota-se que o preto, o vermelho, o floreado é muito presente. De forma muito rápida, porque são as últimas considerações também para o nosso público. Bem, falando do look dela, no momento tem muitas anomalias que eu posso assim, que estou a conseguir detectar. Como tinha dito antes, estampas grandes não são recomendáveis para uma mulher que tem acima do peso, não são nada recomendáveis, porque te dão mais volume. Podemos ver que a roupa, no momento, ela é muito um pouco justa e tal, e a parte da barriga, ela tem um pouco de barriga, no momento vai demonstrar a parte da barriga, então não é assim perfeito. Para o corpo dela, no momento, por causa das pernas e tal, eu aconselho, no momento, opte por vestidos mids. Vestidos estão abaixo do joelho, por causa das pernas. Então essa é a opção que eu acho assim. E a questão das sumtiãs. Sumtiã é muito importante que nós façamos a escolha perfeita. Por isso nós optamos por uma sumtiã que nos aperta. O que, é que vai acontecer? Os seios vão tentar sair e vão parecer que são um pouco gordos os seios. Então não são recomendáveis os sumtiãs que apertam. Nem sumtiãs que são muito... Muito obrigada pela sua apreciação, obrigada pela sua presença também no nosso programa. Anísia, por favor, peço que voltes ao camarim, porque esta é a visão que nós estamos a ter dela agora, mas daqui a mais alguns minutos estará completamente diferente. Vamos ao breve intervalo, voltamos dentro de instantes. Não saiam daí porque a transformação vai acontecer. Pinto Música e Omar Adelino vão se investir a nossa modelo. Isso é pra você aprender a não mexer com o nosso Deus. A vida da Zoe está em perigo. Aqui não é o lugar mais seguro pra vocês. Vocês dois têm que sair da cidade. Vocês têm que encontrar um esconderijo e rápido. Mas esconder? Aonde? Eu sei de um lugar. E fugir é a única opção. Nós vamos resistir. E vamos ganhar essa guerra. E eu vou ter o meu Benjamin de volta. Onde está a Zoe? Hoje, às 18 horas e 45 minutos, Apocalipse. Tem uma tabis todos os dias. Um de vocês vai ganhar 1 milhão. Tem a final da casa mais divertida do Brasil. E para vencer, siga as regras. Evite cair em armadilhas. Se você vacilar, você vai pro buraco. Consiga bons aliados. Oh, menino lindo. E escolha um amigo para tirar-te do sufoco. Sábado, às 16 horas e 30 minutos, Show do Tom.
5, 4, 3, 2, 1. Work. Three, two, one. Rest. Cycle one complete. Prepare and work. Three, two, one. Rest. Cycle two complete. Prepare and work. Agora é aula Tabata. Vamos fazer uma aula Tabata de cardio e tonificação muscular. Full body, ok? É para queimar calorias e definir, ok? 3, 2, 1, rest. Cycle 3, complete. Prepare and work. Agora, o que estamos a fazer agora é uma aula de Tabata, de cardio e tonificação muscular, full body, trabalhamos todo o corpo. São 4 exercícios alternados, cardio, perna, flexões, abdômen e abdômen. Vamos repetir o primeiro exercício. Vamos, Juliana. Vamos lá, transpirar um bocadinho. Vamos fazer jumping jack, ok? Prepare and work. Vamos. Puxa, puxa. Quem não quiser saltar em casa, Juliana, se não quiser saltar, pode fazer isto. Só por um lado. Se não quiser saltar, em casa também, faça a perna por um lado sem salto. 3, 2, 1. Ok? Segundo exercício, agachamento. Vamos travar pernas. Puxa, ok? A música dá sinal para começar a aula. Ok? Perna paralela. Nesta posição. E puxa. Bumbo para trás. Dá o bumbo para trás. Nesta posição. Puxa, coluna reta. Olha a coluna reta. Puxa, volta. Puxa, volta. Puxa. Estamos a trabalhar o quadríceps e o glúteo. Ok? 3, 2, 1. Descansa. Rest. 10 segundos. Cycle 6, complete. Tá bom? Vamos às flexões. Flexões. De novo, são duas vezes. Vamos. Juliana, põe o joelho no chão. Põe o joelho no chão. Prepare and work. Isso mesmo. Aqui, vamos trabalhar o braço, o ombro e o peito. Tá bom? Puxa. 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 Go. Puxa. Go. Isso mesmo. 3. Vira ao contrário. 1. Rest. Cycle 7. Complete. Ao contrário. E vamos puxar. Prepare and work. Vamos. Puxa. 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 Vamos em casa. Vamos fazer em casa muita força. Go. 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 Puxa. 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 3, 2, 1. Isso. Rest. Tabata 6. Complete. Ok. Recover for 1 minute. Aí em casa. Aí em casa. Vamos continuar pausado. Vai fazer aeróbica. Vamos à segunda Tabata. O que é Tabata? Tabata é uma aula de cardio e tonificação muscular. Uma aula intervalada, full body, trabalha tudo. Trabalha tudo, quem quer definir o músculo e quer queimar, faz aula de Tabata, que é muito importante. A próxima Tabata, o primeiro exercício, vamos saltar a corda, ok? Primeiro exercício, vamos saltar a corda. Segundo exercício, vamos fazer air squat. Jump, agachamento, jump, agachamento, jump, agachamento. Terceiro exercício, vamos fazer burpee. Burpee, é. Salto. Salto. O último exercício, vamos fazer abdômen V6. Que é este exercício. Sobe, desce, sobe, desce. Contrair a barriga, ok?
Ok? Vamos? Vamos saltar a corda? Vamos saltar a corda? 5, 4, 3, 2, 1. Work! Rest. Cycle 1 complete. Prepare and work. Rest. Cycle 2 complete. Prepare and work. Rest. Cycle 3 complete. Prepare and work. Rest. Cycle 4 complete. Prepare and work. Ainda muito, mas muito feeling é que está o microfone. E neste momento o que nós íamos fazer é saltar a corda, né? Pular a corda. É um exercício que a gente faz desde a tenra idade. Quando mais pequeninos, sempre pulamos a corda. Vamos começar por aí. A importância de tirar uns 10 a 15 minutos por dia. Pegar numa corda destas e começar a pular. É muito importante saltar a corda, porque ela ajuda, primeiro, no cardio. Para quem quer emagrecer, né? Ter uma corda em casa, boa, pode aproveitar. Saltar a corda também, além de queimar calorias, também dá uma boa coordenação motora. Tá bom? As pessoas têm problema de coordenação, a corda também ajuda na coordenação. Ótimo, a corda também ajuda na coordenação. E fizemos aqui uma série de exercícios, né? Estamos mesmo na reta final da nossa interação com o professor Dário, que trouxe-nos aqui muita dança, muito exercício físico, o que é ótimo. Então, o que é que nós fizemos aqui? Indica-se a fazer, por exemplo, quantas flexões por dia, uma série de exercícios que recomendam-se diariamente, para além de saltar a corda. Eu vou explicar o que fizemos há pouco tempo, né? Fizemos uma aula de Tabata. O que é Tabata? Tabata é uma aula intervalada, intensiva, full body, trabalha-se tudo. Desde exercício de cardio e tonificação muscular. Por isso, porque fizemos flexões, fizemos exercício de pernas de agachamento, fizemos jumping jack, exercício de cardio. Então, aqui queimamos e tonificamos. Para além de saltar a corda, em casa, quem não tiver uma corda, pode sair à rua. Vai caminhar, mas atenção, distanciamento social. Sai à rua, vai caminhar. Estamos aqui num distanciamento social. Quem não consegue caminhar, pode, né, pode chamar o professor Dário, né, o professor Dário vem em casa e dá. Agora aproveita o professor Dário, contato toda a informação necessária para quem quer ter um acompanhamento especial. Olha, nessa altura da pandemia, nós professores da área de ginástica, né, estamos com os ginásios fechados. Então, as pessoas aproveitam. O professor Dário dá aulas ao domicílio. Aula de domicílio. Quem quiser aulas ao domicílio, professor Dário, eu venho para a tua casa, dou aula. Tá bom? Ao domicílio, número de contato, 8403-43-8804. 8403-43-804. Ou Facebook, Dário Stese. Então, nós temos a nossa academia de dança. É pena, estamos fechados, né? Depois dessa pandemia, procura-me e vamos dançar. É. Também tenho aqui o meu professor, meu aluno,
né? Ele também dá aulas a domicílio. Nós temos vários professores. São vários professores que dão aulas a domicílio. Então, a pessoa só liga para o professor Dário, contacta e a gente faz aulas a domicílio. Muito bem, muito obrigada. Últimas considerações? Beijinhos e abraços. Beijinhos, beijinhos para a minha irmã Tamavera. E eu que pedi um autógrafo, a Neyma. Sei que a Neyma não veio. Boa. Então ela está a assistir agora. Então mandar beijinho para todos que estão a assistir agora. E para todas as minhas alunas dizer que o meu contato para aulas de dança e zumba. Só aulas de dança e zumba. 84-28-17-367. Meu Facebook, Nino Gatinho. Meu Instagram, Nino Gatinho. Dança maninha. Boa, yeah. Boa, boa. Aproveitar também mandar parabéns, feliz aniversário a Nena Tembe, né? Um abraço, muitas felicidades. E a todo o pessoal do ginásio, aquele abraço, Ginásio Play, família, aquele abraço. Muito e todos meus amigos do bairro da urbanização, não falha nada. Boa, bom. Por favor, vamos agora retirar aqui o equipamento necessário para os treinos. Espero que os nossos queridos telespectadores tenham aproveitado o máximo a presença desses dois, portanto, professores de dança, que tenham se exercitado, que tenham aprendido passos novos. Porque agora nós vamos chamar é uma VT, porque na Rádio Miramar, no programa A Explosão Matinal, temos sempre um locutor por um dia. E é sextas-feiras, o que significa que amanhã terá um convidado especial. E olha, vejam só quem estará. Como é que é, pessoal? Que fala Salles do palco aqui, onde apanha o chefão. É assim, essa sexta-feira fiquem bem ligados à Rádio Miramar, porque eu serei locutor por um dia. É exatamente isso. Eu estarei no comando, você será meu ouvinte. Então, fica aí, bem ligadinho, sexta-feira, das 8h30 às 10h. Até lá. Ei, viram quem será o convidado especial para participar, sim, do momento ou da rubrica Locutor por um Dia? Após então, Salésio do Pânico estará lá amanhã na Rádio Miramar durante o programa Explosão Matinal, que vai ao ar a partir das 7 horas e termina bem próximo da hora 10. Fiquem atentos, muita novidade. Não esqueçam que a Rádio Miramar está em todo o território nacional, portanto, vocês podem sim acompanhar toda a programação e, acima de tudo, contribuírem de forma bem qualitativa no crescimento deste canal ou desta estação de rádio. Já agora, belas manhãs, continuam os meus convidados especiais. Já estão aqui nos nossos estúdios, tiveram um desafio tanto ao longo da semana. E olha, ao que tudo indica, o resultado final é fantástico. Eu só quero que vocês vejam a imagem do Pinto Música e do Omar Adelino. Não irei falar com eles agora, vou vingar um bocadinho, porque a Marília tem ainda muita coisa para explicar-nos em relação ao que está acontecendo na nossa cozinha, num dia em que temos mousse de laranja. Marília! Não. Mais convidados aqui no nosso programa. O programa está reunido já. Super, estás ansiosa, né? Então, ansiosa quanto os nossos telespectadores? Estou ainda mais ansiosa, já estou ansiosa, mas eu tenho certeza que vem coisa boa. Olha, a interação é muita. Eu estou a ver o Facebook da televisão, está toda a gente atenta lá em casa para ver o que é que está a acontecer. Exato. Já agora deixamos só cumprimentar os convidados que juntaram-se a nós. Olá, Omar. Olá, Pinto. Estamos aqui, hein? queremos ver só, né, Ju? É isso, eu tenho a certeza que vem aí coisa boa. Eles, olha, prometem muito, a nossa modelo deve estar toda trabalhada nos detalhes, com algo bem diferente. São dois estilistas conceituadíssimos, que, olha, têm uma carreira que todos nós reconhecemos bastante pelos seus feitos. Já na semana passada, o Pinto Música trouxe-nos aqui a sua nova coleção, que é uma coleção assim com uma, digamos que, com uma mensagem muito positiva, mesmo de esperança, tipicamente para a fase que nós estamos a viver. O Omar, como já é habitual, olha, trabalha, que é uma maravilha a nossa capulana, e quem conhece o trabalho dele sabe perfeitamente que representa muito bem o nosso Moçambique. Os dois são muito nossos, são made in Moçambique, merecem todo o nosso respeito. Marília, conta-nos aí o que é que estás a fazer. Olha, deixa-me só saudar os telespectadores que agora acabam de se ligar a nós. Bom dia! Chegou atrasado, não perdeu nada. Temos aí o nosso programa disposto aí no Facebook da televisão. Depois do programa pode ir lá ver os momentos marcantes, tudo o que lá aconteceu. Pode lá ter a nossa receita e de certeza vai poder implementar e ter o sucesso desejado.
Deixa-me só dizer o que é que eu tenho aqui. Vejam se essa minha calda. Peço para mostrar assim a cremosidade deste meu creme de laranja. Quando mostraram já no bloco anterior, eu estava já a explicar como é que nós íamos fazer isto. E na sequência tínhamos 2 copos de sumo de laranja, tínhamos 6 colheres de açúcar, são colheres de sopa. Quem preferir menos pode reduzir, o que não se pode fazer é não colocar. Então, 2 copos de sumo de laranja, 6 colheres de açúcar, né? 2 colheres de maizena. E como é que nós preparamos essa nossa calda? Numa panela eu coloquei o sumo de laranja, depois coloquei o açúcar, pus a ferver. Tudo assim a lume brando, né? Mesmo para ter o ponto sem deixar queimar. Ferver. E quando a laranja começar a levantar a fervura, dissolva aí a maizena. Olha, é importante fazer as coisas taxativamente, como a gente fala aqui. Não coloque a maizena diretamente na panela já com o sumo de laranja a levantar a fervura. Porque logo em contato com a temperatura alta da nossa mistura no lume, a maizena tende a criar bolhas. Nós não queremos essas bolhas, então vamos ter o cuidado de dissolver a maizena à parte e adicionar ali na nossa mistura. Adicionando a maizena, já não há espaço para ir ver outras coisas. É preciso estar ali, mexer, né, que é para não perder o ponto e deixar engrossar até nessa consistência aqui. Dizer que à medida que arrefece, a nossa calda vai ficando mais consistente. Este é o creme que nós vamos colocar por cima da nossa mousse, mas não podemos colocar o primeiro, não podemos colocar sem antes de gelar o mousse até a consistência desejada, muito menos colocar a nossa calda quente, porque depois, quente a nossa mistura, ela migra para o fundo do nosso recipiente, por causa do contraste da temperatura. Aquilo já está gelado e isto quente vai estragar totalmente a nossa receita. Tenho notícias de que tem muita gente aí a anotar a receita, ou se elas estejam a gostar, é mesmo uma receita muito simples de fazer, prática e muito, mas muito clássica. Quem não quer ter uma sobremesa destas à mesa, Juliana? Quem não quer? Ninguém. Deixa-me só lançar. Eu quero lançar um desafio aos telespectadores que estão aí em casa assistindo. Fica à vontade. Façam aí a sobremesa, mandem para o meu PVT. Né? Marília Carey, meu Facebook, quem segue no Insta também, m.carey, podem mandar aí através e vão ganhar um brinde surpresa. Quem fizer o mousse e tiver a consistência e o resultado desejado, embora eu não possa provar, manda aí na minha rede social e terá um bônus daqueles. Eu dou aulas de culinária, vai poder ter um curso. Olha, não vou falar muito, façam aí, depois vão poder ver o que é que vai acontecer. Marília, aproveita e deixa ficar o teu contato, toda a informação necessária. Já estamos quase no finalzinho. Estamos, né? Quase no fim. Coração dói. Dói. Coração dói. Olha, as 3 horas passam assim, num estalar de dedos. Primeiro, agradecer a todos que estão aí a assistir-nos. Sente-se o calor da vossa audiência, a medida da audiência nas redes sociais, a vossa interação faz toda a diferença. Essa boa disposição às vezes também é mesmo por conta disso. É bom saber que vocês estão aí em casa assistindo, acompanhar tudo que a gente faz cá. Para todos que disseram que eu dancei mal, obrigada, dança melhor. Dança melhor aí. Dança melhor, isso é bom. Faz bem à saúde. Juliana está com pontos acima de mim. Dizem que dançaste perfeitamente. Parabéns, não é? Agora eu sinto que eu dancei bem. Não, maravilhosamente. Ótima. Sim, na verdade. Marília, tá aí. Eu vou agora deixar-te a finalizar. Portanto, a nossa receita de hoje, a nossa sugestão. Depois voltamos para mostrar o resultado final, porque agora, olha, é chegado o momento de nós sim conversarmos com o Pinto e com o Mar, que já se encontram aqui. Vão contar-me agora como é que foi a vossa semana. Bom dia, sejam bem-vindos ao nosso programa. Bom dia, Juliana. Bom dia a todos que estão aí em casa. A semana foi boa, foi tranquila, com esse desafio, né? É. Por acaso, eu quase me esqueci. Não, mas faz isso, Pinto. Segunda-feira para cá. Não, foi rápido. Foi um trabalho rápido. E como é que foi trabalhar com a Nívia? Olha, nós não tivemos assim muito tempo de contacto. Foi uma peça simples, que eu considero simples. E nós tivemos em bem pouco tempo. Quanto tempo? Olha, acho que foram umas 2 ou 3 horas. E para mim foi muito bom trabalhar com ela. É. Boa, boa. Omar. Olá a todos, bom dia aos lá de casa, bom dia Juliana Mapaua. Como provocas tu? Bom dia a todos lá de casa. Olha, dizer que a semana foi tranquila. Ótimo.
Tive cá quinta-feira passada e anotei algumas coisas que, de uma certa forma, eram um terror para a nossa Anésia. Uhum. E, em base nisso, eu fui ramificando as coisas e criei um look que acredito eu que é simples, é básico e é extremamente confortável. Porque eu acho que a roupa, antes de ser qualquer coisa, tem que ser confortável, tem que nos transmitir liberdade, tem que nos transmitir a essência, a base daquilo que nós somos. Então foi aí que nós trabalhamos, estivemos com ela um dia só, e ela é muito simpática, é cheia de energia, e automaticamente isso nos deu muita mais liberdade para podermos trabalhar. Então, muito é o que a gente bem, veja. Bom. Os dois já falaram aqui de como foi a semana, como foi receber a Anísia. Algo em comum, tanto o Omar, assim como o Pinto, dizem que é um look simples, básico e que vai trazer um diferencial na nossa modelo, na base daquilo que são as lacunas que eles viram e perceberam conversando com ela. Bom, Omar, é um traje longo, é um traje curto, Pinto, a mesma pergunta. Olha, eu acho que devemos deixar com que o público lá de casa veja. O que eu posso dizer é que é fresco, tem 100% da essência do Omar Edlino, é prático, é convidativo, é mesmo para mulheres como ela e não só. Então, só podemos ver todos juntos. E qual é, olha, nós insistimos em querer saber. Pinto, deixa ficar aqui a tua opinião em relação à pergunta que eu deixei ficar, porque posteriormente os dois são convidados a falar do diferencial que cada look traz, que vai nos colocar assim bem fixos no modelo que fizeste, assim como bem fixos no modelo que o Omar também fez. Bom, acima de tudo, o que eu procurei trazer na peça que eu fiz para ela é valorizar. Valorizar aquilo que é o corpo dela, aquilo que é a personalidade dela. E a altura, o tom de pele, tudo isso contou. Altura, exatamente. Tom de pele, e é uma das maiores preocupações e que não todas só, temos. Eu fui pegar nos pontos que eu acho que são positivos nela, realcei, e aquilo que ela não gosta de mostrar, ou aquilo que eu acho também que não fica bem nela, eu procurei esconder. Então, eu acho que ficou muito bom. Muito bem, Omar. O diferencial, o que vai nos cativar no seu traje? Olha, para quem conhece a marca Omar Edlino, sabe que a minha marca é uma marca extremamente prática, extremamente dia-a-dia, extremamente... sem muitos muselecos, é uma marca muito prática. Então, o que acontece neste coordenado que ela vai trazer-nos agora é um coordenado prático, simples e que... E traz os medos que ela tem, traz os medos. Por exemplo, é listrado, já digo que é listrado, é numa cor sóbria e já nos quebra muitos tabus, que são os medos que muitas delas têm. Podemos ver um cheirinho de look? Podemos ver um cheirinho de look, um pouquinho daquilo que foi feito ao longo da semana? Eu estou curiosa, família. Quem também está curioso, olha, presta atenção no vídeo. É brilho. É mesmo algo bastante ousado e a gente vê aí um momento de criação. Queres falar sobre o assunto? Queres explicar o que é que aconteceu? Este é um material que nós temos cá. Não é cá, não é moçambicano. Já nós tínhamos há muito tempo. E faz parte do tipo de material que nós gostamos de usar. Estamos a usar agora recentemente. Ele é elastificado, o que já nos possibilita ter conforto, ela é confortável. É feito em lentejolas, todas elas bordadas, e é listrado, como todo mundo já pôde cá ver, que é um medo que todas as mulheres play size têm, tipo, olha, se for listrado vai me marcar muito, vai deixar-me muito, um pouco mais cheia, vai me tirar daquilo que é a minha zona de conforto. E a ideia principal é mesmo essa, tirar da zona de conforto, podendo mostrar uma coisa nova, uma coisa que para os olhos do mundo transpareça uma nova mulher, uma mulher moderna, uma mulher atual, uma mulher sem medo de mostrar, sem medo de reinventar-se todos os dias. Muito bem. É um sonho de consumo para toda mulher ter uma peça do estilista Pinto Música.
É um sonho de consumo para toda mulher ter uma peça do estilista Omar Adelino. E a Anísia foi a grande contemplada da vez. Vamos a um breve intervalo, voltamos já já com o desfile da nossa modelo especial. Não saiam daí! Aumentam acidentes de viação na província de Cabo Delgado. Chapeiros paralisam atividades na Avenida de Moçambique. Moqueiristas contestam a apreensão dos produtos. Homem detido por furto de faróis avaliados em mais de 200 mil meticais. Não perca, daqui a pouco, no Balanço Geral. Banano! Ainda não comeu? Já bebê! Como Paulo é mesmo natural. Você não vai acreditar. Sabe quem foi visto na rua das prostitutas? Nenhum palpite? Fala logo. Salomé. Foge comigo. Meu amor, nós vamos ser felizes longe daqui. É só pegar meu ouro e vamos embora. Salomé? Finalmente foi encontrada. Vamos fugir. Como é que é? Você ouviu. Quanto vale o meu silêncio? Se a fuga de vocês chega até os ouvidos de Pilatos, vocês serão alcançados rapidamente. Hoje, às 21 horas, Jesus. Estava aqui bem atenta no número de visualizações da página oficial da TV Miramar no Facebook. E eu quero que o número suba. Eu quero que vocês continuem a partilhar o link, porque é chegado o momento de finalmente a Anísia mostrar o trabalho do Pinto Música e do Omar Adelino. Eu tenho a certeza que vocês estão muito curiosos para ver qual é o resultado final. Só neste exato momento, 11 horas e 32 minutos. Subam, por favor, o número de visualizações, partilhem o link, porque, como eu já havia dito, é um sonho de consumo para muitas mulheres ter uma blusa que seja, uma peça de roupa que seja, do Pinto Música, assim como do Omar Adelino. E a Anísia é a grande contemplada da vez. De quem vocês querem ver primeiro? Do Pinto ou do Omar? Comentem agora, mesmo antes da Juliana pedir para a Anísia entrar aqui no nosso estúdio e mostrar o primeiro modelo, Pinto. Agradecer aos telespectadores que escreveram na página, porque eu estive ali a acompanhar também, que disseram que era Pinto Música. Eles conhecem muito bem. Há quem falou que é Pinto por causa da mão, por causa do pé, por causa da roupa e tal. Eu não uso muito roupa preta, all black, normalmente, não uso muito, não sou muito adepto preto. Mas, em contrapartida, o Omar usa muito preto. É. Então, as pessoas que disseram Omar estavam muito erradas. Hoje, constantemente, eu coloquei uma calça preta e eu tinha um casaco preto que eu trazia de casa. Boa. Mas, muito obrigado a todos que disseram Pinto Música, estavam certos e continuem aí a acompanhar o meu trabalho. Ótimo! A Anísia já está prontíssima, preparada e vai desfilar com o primeiro modelo. De quem será? Do Omar Adelino ou do Pinto Música? Hoje estiveram a comentar, portanto, olha, nós agradecemos imenso. São 12 artistas porque, olha, desenhar, idealizar roupas é um trabalho artístico único e quem o faz merece todo o nosso respeito. Portanto, estes dois estilistas moçambicanos estão de parabéns. E a Anísia, eu já consigo ver a Anísia, família. A Anísia está completamente diferente. Vocês não imaginam. Não imaginam a diferença que a Anísia, portanto, vai mostrar-vos aqui do seu antes e do seu agora. É algo bem ousado, bem chique. Ela está linda, linda, linda de doer. Estamos com poucas visualizações e eu só vou pedir para a Anísia entrar já agora.
entre um bocadinho só, vamos dar um cheirinho do visual da Anísia. Não vou mostrar ela por completo, não irei fazer isso mesmo enquanto os números não subirem na nossa página do Facebook. Partilhem o link, deixem ficar os vossos comentários, mas já adianto, ela está maravilhosa. Eu quero só assim um tiquinho na zona do pé, nada de muitos detalhes, Estevão. Nada de muitos detalhes e já temos aqui comentários, hein? Os nossos telespectadores já estão a deixar ficar a opinião de quem querem ver a peça primeiro. Temos a Bashira, temos a Nance. Olha, o público moçambicano gosta imenso de vocês. Os comentários aqui estão muito bons, parabéns por vocês oferecerem a ele sempre um trabalho assim, todo cheio de detalhes, tudo muito bonito. E olha, detalhes do vestido da Anísia. Eu vou entregar a Anísia ao microfone. Estevão, por favor, passa-me o álcool, meu querido. Que é para a Anísia falar um pouquinho de como ela se sente dentro. O programa ao vivo é assim mesmo, família. E nós precisamos, sem dúvidas, cuidar uns dos outros, higienizar os microfones. Ao lado da Anísia temos um convidado especial, que é um fotógrafo. Não quero a imagem da Anísia agora. Anísia, fala-me de como te sentes dentro desse vestido. E se já te imaginaste em algum momento vestida dessa forma? Sinto-me poderosa. Poderosa. É o resumo de como a Anísia se sente. Em poucas palavras. Encaixou-te perfeitamente. Sim, sim. Estás confortável? Tudo. Agora, portanto, já passas a incluir nas tuas peças de roupa vestidos longos. A Anísia está pensativa. Sim, sim. Sente que está poderosa. Sente também que em algum momento vai mudar de opinião, de ideias e conceitos. Senhoras e senhores, nem mais nem menos, Anísia, por favor, desfile para nós com o modelo do Omar Adelino. Aqui está a Anísia. Anísia, por favor, mais uma vez, aquele processo de higienizar o microfone, que é para o Mar ir comentando, enquanto desfilas. Por favor, desfila, fica à vontade. Desfila, fica à vontade, mostra-nos o que é que aconteceu aqui. O Mar explica-nos o processo todo de criação deste vestido, é algo diferente para a Anísia. Olha, conforme eu disse há pouco tempo, Nós temos um DNA muito e prático, muito e dia a dia. São coordenados que podem ser aproveitados para várias formas, né? Podem ser usados de diversas maneiras. Por exemplo, nós temos aqui ela com uma capa. Exato. Que é uma capa toda preta, que é removível. Ela pode tirar a capa, chega para uma festa, para um casamento, toda poderosa, toda bonitona. Ótimo. E... O Omar aqui ajudar a Anísia. E no determinado tempo da festa, ela pode tirar a capa e ficar toda ela simples, toda ela podendo aproveitar a festa, podendo Boa. Aproveitar o momento e curtir o casamento todo. Ótimo. Anísia, peço que volte a colocar a capa. Este é o modelo do Omar Adelino. Queridos telespectadores, o que é que vocês acharam? Deixem ficar os vossos comentários. Na nossa página oficial do Facebook, temos ainda o modelo do Pinto Música. Anísia, vou pedir, portanto, para que te retires, porque vais trocar de roupa, voltas com outro modelo, falas sem dúvida de como te vais sentir no próximo modelo, assim como fizeste neste. Enquanto isso, olha, na nossa página oficial do Facebook, os comentários continuam aqui. Anísia, por favor, portanto, pode sim passar para o outro lado do nosso camarim, que é para voltar com o look do Pinto Música. Ela está estonteante. Ela está linda. Uau, gordinha resolvida, muito linda. O vestido ficou top. Juliana, parabéns, Omar. Está de parabéns, Omar Adelino, está linda. Uma gordinha resolvida, já havia lido este comentário. Omar, muitos comentários bons à volta do seu trabalho. Oh, obrigado, deixa-me dizer obrigado a todos.
conforme eu sempre digo, nós temos que nos sentir livres. Em todas as, de todas as maneiras, de todas as formas, nós temos que nos amar primeiro. Uhum. Temos que amar aquilo que é o nosso corpo, temos que nos aceitar, que é para os outros poderem aceitar-nos da mesma forma. Boa. Então, trabalhar com a Nésia foi uma coisa muito, mas muito boa para mim. Foi uma coisa que deixou-me muito, mas muito feliz mesmo. Boa. Muito feliz. Está lindo o modelo. Ai, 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 as mensagens são tantas que estão a correr. Mas os comentários sobre o look são muito bons. Parabéns, Omar, está muito linda. Está topíssima, linda. Continue a deixar ficar os comentários. E se vocês acham que viram tudo, estão muito enganados, porque vem aí o modelo do Pinto Música. Vem o modelo do Pinto Música. Pinto, o Omar falou dos detalhes todos usados, do tecido, da textura, e vais poder explicar-nos quando a Nísia voltar de como foi o processo de criação do teu look. Vamos esperar também comentários aqui dos nossos queridos telespectadores, estão ansiosos para ver o teu modelo, estão já a pedir Pinto Música, mas enquanto não chega este momento, olha, vamos viajar, portanto, para os destaques da nossa casa, novelas, logo após o balanço geral, quando forem 15 horas e ponto, temos um encontro marcado com a telenovela O Rico e o Lázaro. Vejam o que vai acontecer hoje. Como você sabe que Chag foi libertado? Eu encontrei Rebeca e Joana na rua vindo pra casa. Será que vão continuar procurando o assassino? Vamos mudar de assunto. Já chega dessa conversa. Fiquei emocionado com a maneira que a família de Rebeca me recebeu. Uma moça tão formosa, essa Rebeca. Será que ela aceita que eu leia sua sorte no azeite? Pra que isso? Ah, pra saber se vocês vão casar. Não, me traz água pra cá. A minha acabou. Espera. Eu tô sedento. Que delícia. Deus dos hebreus, já testemunhei seu poder. Ajude Beltesazar. Eu humildemente suplico! Está reagindo. Ele voltou a respirar. Você será pai. Ai, nem casado nós somos. O que é que eu fui fazer? Eu acho que a pergunta agora é... O que vamos fazer? Acabei de pedir o general em casamento. Acho melhor a senhora ir dormir. Que dormir? O seu filho tem razão, Shag. Vocês estão malucos? Não vou dormir, coisa nenhuma. Mas acho que eu vou ficar perdendo meu tempo dormindo. Eu quero... Chega, mãe. Mãe. O Rico e o Lázaro, quando forem 15 horas e ponto, na TV de primeira, não deixe de acompanhar as emoções dessa telenovela. Mas atenção, quando forem 17 horas e 30 minutos, Caminhos de Coração também quer interagir de forma muito direta com vós, que as emoções hoje estão imperdíveis. Não sabe não. Ai, não. O que foi, né? Ela tá tendo uma visão, vô. Fala, Jean, é sobre a interdição. Ele vai atirar. Ai, não. Não, não, eu não quero ver mais isso. Não aguento mais isso, pelo amor de Deus. Ai, gente, vocês estão sentindo? Que energia horrível. Parece que a gente está num filme de terror. E nós vamos ser atacados por algum monstro a qualquer momento. E a luz, chegou a tua hora. Isso aqui. Eric. Eu não acredito nisso. Jeanette, e o Tony? Você tá vendo o Tony? Eu não tô acreditando. Um dinossauro. Um dinossauro. Ele vai atacar o Marcelo. Um dinossauro. Cuidado, Jeanette. Como assim? Um dinossauro. O Marcelo Lucas. Quem é você? Meu nome é Leão. Isso é jeito de invadir a casa dos outros, né? Eu tô com muita fome. Como é que você passou pela cerca elétrica? Pulando por cima dela. Você
Você quer comida? Eu te dou um sanduíche. Não, eu tô com outro tipo de fome. É uma fome animal. Eu tenho que te falar uma coisa, um segredo. E tem que ser no ouvido. Fala logo, que eu tô todo arrepiado. E vai ficar ainda mais. Você é uma mutante vampira? Eu quero sugar teu sangue todo, Minotauro. Nunca, criatura das trevas, morcego humana. Boa! Telenovelas da TV Miramar, imperdíveis. Mas também está imperdível a presença da Anísia hoje no nosso programa e por um motivo super especial. O look do Omar Adelino e outro look do Pinto Música. E este nós vamos ver agora. Anísia, por favor, entre porque as pessoas estão a pedir demais ver o look do Pinto Música. Desfila para nós, Anísia. Enquanto isso, deixem ficar os vossos comentários. Vejam só como a Anísia está. Ai, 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 ai. Vejam só. Vejam só o resultado do trabalho feito pelo estilista moçambicano Pinto Música. Dá uma voltinha, Anísia. Bem devagar. Mostre todos os detalhes. Pinto, vai comentando. Bom, eu escolhi uma cor forte, escura, que é o vinho, que é uma cor que vai lhe favorecer, porque na quinta-feira passada eu falei muito do preto, né? Que as pessoas que estão um pouco acima do peso exageram muito o preto. Mas trouxe também uma outra opção de cor, que as pessoas podem aproveitar para usar e substituir perfeitamente o preto, que é o vinho escuro. Né? Que é o beterraba. E eu coloquei uns detalhes em dourado, que é mesmo para dar um requinte ao vestido. O principal, eu queria valorizar o que ela tem muito, e eu acho que tem que ser mostrado, que é a parte do peito, que eu quis valorizar ela, né? Fiz um decote em V, cruzado, que é para mostrar o que é para valorizar a parte do peito que ela tem. E eu ocultei outras partes do corpo, fechei os braços, né? Que é para dar mais segurança, mais conforto. E mais à vontade, que ela se sentisse bem, porque ela reclamou também na quinta-feira que ela não gosta de mostrar os braços. E quando eu cumprimento, eu quis me desafiar, porque tem muita gente que pensa que as mulheres baixinhas, que é a semelhança do corpo físico dela, não podem usar roupa comprida. Claro que podem usar roupa comprida, na medida certa, na cor certa, é aconselhável, ok? E também estar todos os dias de roupa curta ou de roupa média, Não é. Vai cansar as pessoas, né? Acho que também vai cansar a própria pessoa que vai vestir. Portanto, eu quis trazer algo que é diferente dela, que ela normalmente usa, né? Então, eu quis desafiar nesse sentido e trouxe cá uma peça que eu considero simples, sem muitos detalhes, mas clássica. Ótimo. Exato. Pinto, Omar, toparia mais um desafio da televisão? A cara que os dois estão a fazer, é? Topariam passar por mais um desafio aqui da nossa televisão? Eu acho os que comentários vi... aqui estão ótimos, respondam por favor, porque olha os comentários acho que... eu acho melhor vocês aceitarem. Eu acho que a vida é feita de desafios constantes, acho que a vida sem desafios não nos vale grande coisa. E a Miramar é uma casa para mim, acredito que para o Pinto também é uma casa. E estamos abertos para desafios constantes. Boa. Pinto? Qual é o desafio? É a resposta, Pinto. É a resposta. Mas o primeiro desafio eu super gostei. Foi muito bom. Até porque, como eu falei na quinta-feira, eu trabalho muito com esse tipo de biotipo. Eu não só trabalho com padrão MS, ok? Eu trabalho com pessoas comuns, com pessoas normais. Pessoas que têm um corpo como da Anísia. E eu acho que é muito importante que as pessoas saibam que é possível estarem bonitas e se virem ter comigo, porque eu não tenho limitações, eu trabalho com todo tipo de porte físico. Boa, eu acho que é mais agora, importante. Por favor, família, uma salva de palmas assim para o Pinto e para o Omar.
Os comentários estão muito bons, está todo mundo a gostar do look da Anísia, da brincadeira com a cor. Olha, são tantos aqui. Pinto Música, você é excepcional, parabéns, sou tua fã número um. Glamour ou glamourosa, Plaça Assumida. São alguns dos comentários que estão aqui a passar. Muito obrigada aos dois estilistas, Anísia, por favor. Pode sim voltar para o nosso camarim, aos dois estilistas. Pinto, Omar, pelo belíssimo trabalho, por terem colaborado com o nosso programa. Muito obrigada mesmo. É uma obrigada que vem mesmo por parte da equipe toda do nosso programa. Que continuem a trazer o melhor das vossas criações para todos nós. Que continuem a brilhantar os nossos olhos com os vossos modelos. Que continuem a ser ousados. Que continuem a representar-nos muito bem dentro e fora do território nacional. Obrigada aos dois. Thank you. Olha, posso mandar beijinhos? Beijinhos, últimas coisas. Olha, que mandar beijinhos para minha irmã. Ela que teve uma menina linda, a Rida, esse final de semana, já há 2 dias atrás. Estamos em casa todos cheios de festa. Temos um bebê em casa, todos os vizinhos já sabem. Olha. Dizer obrigado a todos os meus clientes que têm apostado em nós, mesmo em épocas de corona. Obrigado ao Divo, que é meu assistente, está aqui comigo. Obrigado a todos. Juliana, got you. Beijinhos. Pinto. Obrigado a todos que acompanham o meu trabalho. Principalmente as pessoas que estiveram aí hoje ligadinhas aí à tela da TV Miramar, a minha equipe de trabalho, a todos aqueles que sempre acreditaram em mim e acreditam. Meu muito obrigado e pela oportunidade de Juliana mais uma vez. Obrigado. Nós é que agradecemos. Não posso deixar de comentar aqui que, olha, alguém escreveu e nós pensávamos que os estilistas só trabalham com corpos bonitos. O corpo da Anísia também é lindo e só precisamos saber explorar isso. A vocês dois, mais uma vez, muito obrigada pela presença aqui no programa Belas de Manhãs. E olha, o nosso programa continua e desta vez nós vamos ouvir um pouquinho, portanto, de um profissional não da moda, não é alguém que trabalha com moda, não é alguém que trabalha com roupa, mas sim que trabalha com fotografia. É exatamente isso. Ontem comemorou-se o Dia Mundial, o Dia Internacional do Fotógrafo, dia 19 de agosto, e hoje nada melhor do que ouvirmos, portanto, mais um profissional da área a falar-nos, portanto, do seu trabalho, como é que tudo funciona. Por favor, uma saudação especial para os nossos queridos telespectadores. Faça a sua apresentação e conta-nos um pouquinho, portanto, daquilo que é o seu trabalho diário. A gente vê que trabalhas aí com algumas figuras públicas, trabalhas com a Marlene e não só, rostos conhecidos e por aí em diante. Para ti, ser fotógrafo significa o quê? Para mim, fotografia é a vida, né? Ainda, embora que eu acho que ainda tenha que aprender muito nessa área de fotografia, e tudo isso agradeço a alguém que estendeu uma mão desde o início, que é o Sérgio Fife, né? Então agradeço a ele, agradeço a Deus e agradeço a Marlene pela oportunidade, que até data hoje tô lá a trabalhar com ela. E para mim fotografia é a vida mesmo. Fotografia é vida. Quais são os maiores desafios dessa área? Em jeito mesmo de últimas considerações, deixe chegar uma mensagem especial, portanto, para quem está a acompanhar o Belas de Manhãs, está mesmo no finalzinho e vamos, olha, a ficar maravilhados ainda com estas imagens enquanto tu falas. Bom, saudar a todos os amigos meus do Facebook, a Marlene, ao Sérgio Fife, e agradecer a Deus pelas oportunidades que ele tem dado. Dizer que, bom, infelizmente o tempo é muito curto, então só posso agradecer à TV pela oportunidade e até a próxima, né? Muito obrigada a nós pela tua presença. Olha, para todos os fotógrafos moçambicanos e não só, um parabéns. Comemorou-se ontem o vosso dia e hoje nós continuamos, obviamente, a deixar ficar a nossa vénia para o belíssimo trabalho criativo que vocês têm feito no dia a dia, porque, olha, levar-nos a uma diversidade de emoções por via de uma fotografia é coisa de quem realmente tem um olho clínico. Um tchau especial, um contato, uma página, queiras mais uma vez deixar ficar? Bom, tchau especial vai especialmente para minha mãe e aos meus amigos do Facebook. E o meu contacto para alguns trabalhos, somente para trabalhos, 84-28-67-808. Muito obrigada pela presença. Muito obrigado, eu.
Família, foi um prazer enorme ter trabalhado para todos vocês hoje, ter contado com a vossa presença. Ninguém caminha só e hoje eu estive assim a caminhar com um número elevadíssimo de telespectadores nossos que estiveram aqui a dar suporte, a deixar ficar comentários, já garantir a audiência do nosso programa. Foi uma quinta-feira maravilhosa. Isso só acontece porque vocês estiveram aí. Eu volto amanhã com muitas mais emoções. Fiquem ligados à restante programação da TV de Primeira. Este foi o Belas Manhãs. Cuidem-se! E não se esqueçam, tem muitas, mas muitas coisas boas ainda preparadas para vocês. Temos o Balanço Geral logo a seguir, pontualmente às 12 horas. Depois temos, olha, as telenovelas aqui da casa. Mais informação. Não se esqueçam que tem atrações bem lá no finalzinho da tarde, que vem com muita drena. O Daigo Boy, como já é habitual, traz-nos assim muita energia positiva, muito entretenimento. E a TV Miramar deve sempre continuar a ser a sua primeira opção quando fala-se de informação, de entretenimento. E já sabem, TV de Primeira é sempre tudo em primeiro lugar e a sua presença, sem dúvidas, é do nosso maior apreço. Tchau, tchau, até amanhã, cuidem-se! E este foi o Belas Manhãs, edição de quinta-feira. Disposição desaparece, porque estou ligado a Miramar e o meu programa já está no ar. Quando amanhece, a má disposição desaparece.